Sejam muito bem-vindos ao nosso Checkmate Cash, ao lado do nosso irmão Ramone Lira hoje. Olá, muito boa noite a todos. É uma honra estar aqui, né? Essa segunda-feira diferente. É bem diferente, né? Atípica, todo mundo sabe que nosso podcast vai ao ar na quinta, mas hoje a gente se adaptou para ter essa presença ilustre que vai nos agregar muito hoje. E de antemão já agradecer o esforço de estar aqui com a gente para querer entregar algo de bom para quem nos assiste, que é o papel do Checkmate. Seja muito bem-vindo, seu Wilson Matheus. Obrigado. Obrigado, Léo. Obrigado, Ramone. Obrigado a toda a equipe aqui do podcast. Quero agradecer por este convite, rapaz. É uma satisfação muito grande, uma alegria. Estou aqui numa segunda-feira, assim, tranquilo, em Está paz. no gás, viu? Estamos aqui a 200 por hora, né? Não para, né, Não podemos parar. Mas, assim, obrigado, gente, pelo convite. Que isso, a gente que agradece. Fica até sem graça de ouvir um obrigado, seu Wilson, né? A honra é nossa, a honra Falei é nossa. Hoje para seu Wilson e para Ramone. Gente, o primeiro episódio meu foi difícil, mas hoje o seu irmão tá nervosinho aqui. Como é que fala? Responsabilidade nossa entregar, sugar esse momento tão precioso de um empresário que hoje faz, sabe, tão relevância no país No e para país. entregar para vocês o que há de melhor neste momento. É uma consultoria de milhões aqui, gente. Vai fazer uma Uma consultoria fora consultoria. lá, entendeu? Obrigado, A Léo. gente sabe quanto que custa, né? Obrigado, Léo. Seu Wilson, muito obrigado mais uma vez. Bem-vindo ao nosso Ah, Checkmate. obrigado. Tamo junto aí para esse Tamo junto. bate-papo aí, Léo e É Ramon. isso. Ah, com certeza. Então, assim, a honra poder recebê-lo pelo fato de o tempo dele ser bem escasso, né? E já amanhã cedo já tem viagem, né? É verdade, E assim, a gente já estava bem cheio de cerimônia para não ocupar muito tempo não é? dele, para não atrapalhar a agenda, né? Mas assim, tudo que Deus faz é bom, mas no tempo certo, tudo no tempo de Deus. E eu também quero agradecer aqui, seu Wilson, por atender meu pedido, né? Que foi pessoal, assim, foi umas cobrancinhas de vez em quando, né? Você tá me devendo, você tá me Sim, devendo. mas a gente entende, Mas né, tudo cara? tranquilo, A gente graças a entende. Deus, e aqui estamos nós pela vontade de Deus. Vamos Então, começar? vamos lá, Vamos vamos lá. lá. Seu Wilson, nosso podcast surgiu, como eu disse, através de uma inspiração do Espírito Santo em nossas vidas, a fim de entregar uma mensagem relevante para quem nos assiste. Somos semeadores de pequenas sementes para Cristo. E eu tenho certeza que o senhor é um grande semeador na vida de muitas famílias. E aqui hoje entregando para o mundo todo, né, uma mensagem aí que vai acrescentar muito. A gente, de praxe, já começa a querer ouvir. Muitos já conhecem um pouquinho da história do senhor, mas se a gente puder passar um pente fino de quem é o seu Ilcinho Matheus lá atrás, o Já pequenino, devia ir lá para atrás. chegar hoje aonde chegamos, né, onde o grupo Matheus chegou. Se eu consegue dar uma explanada rápida pra gente aí. Quero Pode ficar à vontade, não tem tanta pressa também não, tá? fazer uma pequena viagem no tempo, uma retrospectiva, né? Mas antes até de eu começar essa retrospectiva, Ramon, você tem uma aliada muito forte. A minha esposa ligava para mim, olha, a cada 5 minutos, olha, não esquece do irmão Ramon, não esquece do irmão Que Ramon. legal. E eu tava lá na reunião e ela me ligando, eu digo, já tô saindo. E aí eu tive que mandar mensagem para ela, já tô saindo. Um abraço, muito obrigado por Pauliana, isso, muito Ramon. obrigado. Ela tá assistindo, com certeza. Tá. E só lembrando, gente, dando um toque importante, né? Se inscrevam no Sim, nosso canal, importante, importante. compartilhem, tá bom? Deem o like e fiquem com a gente até o final e também pode perguntar, não é isso? Pode, daqui a pouco a gente vai abrir o chat aí, se tiver alguma pergunta pro seu Wilson Matheus, a gente vai colocar no ar aí, viu? Ah, legal. Vamos lá, Pois seu Wilson. começando aqui um pouco, Léo e Ramon, contando um pouco da nossa história, né, da empresa. Já tive conversando com muitas pessoas aqui já. Inclusive tem gente que já conhece a nossa história, Sim, né? sim. E a gente, todos nós que somos filhos de família pobre, a gente foi obrigado por uma necessidade de sobrevivência a se virar logo muito cedo, né? Então, meu pai morreu ali, eu tinha 4 anos de idade, né? Minha mãe, nós somos quatro irmãos, e a minha mãe muito pobre, meu pai
E quando ele morreu, nós fomos obrigados a morar na casa dos nossos avós, na roça, ali entre Imperatriz e a Sailândia, né? Tinha um lugar chamado Trecho Seco, nem água não tinha, né? Nossa. E a gente mudou para lá para morar com nossos avós, o pai e mãe da minha mãe. E eu tive muita dificuldade de aprender a ler e escrever, né? E nessa época a minha mãe resolveu me mandar para a cidade buscar uma escola melhor para ver se eu desenvolvia, né? E naquele tempo as pessoas chamavam quem não aprendia a ler e escrever de rudo, né? Entre aspas, era burro. Então, assim, aí eu fui morar na cidade com a minha avó, que era muito pobre, e ali eu tive que me virar nos 30, Cidade de São Luís, não, né? na Cidade. Ah, Imperatriz. Imperatriz, É, sim. foi onde eu nasci, né? E aí eu tive que começar a trabalhar logo muito cedo, engraxar sapato, vender picolé. Então eu trabalhava muito vendendo coisinhas na rua, balinha na porta de cinema. Ali aos 9 anos, 10 anos de idade, eu já consegui meu primeiro emprego, que foi na oficina de torno, mecânico, né? E comecei muito cedo, minha carteira de trabalho foi assinada, eu tinha 12 anos, né? Na época podia, É, né? podia não, e eu tinha trabalhado ali um ano e pouco, quase 2 anos, sem carteira assinada. E eu Sim. era criança, e assim, trabalhava naquela época, não tinha problema nenhum. E Sim. você vê, muitas crianças trabalhavam, não tinha, Ajudava em casa de ajudava em alguma casa, né? forma, né? Na verdade, eu tirava o meu O sustento, né? Porque eu sustento. morava em casa de parente e eu tinha que trabalhar para ajudar, né? Cabeça era outra, né, A cabeça Celso? era outra, né? E aí, meu primeiro emprego, com 15 anos, eu já era torneiro mecânico. E aí, fui trabalhar meu último emprego foi numa fábrica de refrigerante, de Coca-Cola. E aí, larguei esse último emprego, muito incentivado por uns amigos, para montar uma fábrica de cachaça. E eu saí do último emprego, peguei a minha reserva, fiz uma sociedade, com um colega que trabalhava na Coca-Cola. E aí montamos essa fábrica de cachaça. Não deu certo, nós quebramos, nós tivemos muita dificuldade, a gente não conhecia muito bem o ramo, né? Você sai do seu emprego e vai tentar um negócio próprio e Foi a primeira tentativa de um foi a primeira negócio, né? tentativa. Então era um negócio com muita complexidade, né? Eu Sim. não tinha conhecimento de nada e não tinha como dar certo. Eu quebrei pela primeira vez, né? E aí tentei então começar a comprar e vender já bebidas já engarrafadas, né? Sim. Na época tinha umas marcas de cachaça que eram fortes, e aí eu comecei a comprar ali num caminhãozinho e vendendo ali no sul do Pará, numa parte do Maranhão. Eu vendia muito a prazo, e ali os primeiros 12 meses, o segundo ano, até deu muito bem, mas depois a gente vendia muito a prazo e eu acabei quebrando de novo. O segundo aprendizado, O vamos botar segundo assim, né? grande aprendizado, Que né? faz total parte, né, da vida É, de um empresário, né, seu Wilson? exatamente. E aí, quando eu quebrei a última vez, eu vendi tudo, quer dizer, quase tudo, paguei minhas contas, fiquei livre e sobrou para mim uma caminhonete. E na época eu já era casado, fui morar no quintal da casa da minha sogra, montei um barraco de madeira, né? E mudei para lá porque não pagava aluguel. E aí então, Já era já casado era com casado, já filhos, tinha o né? primeiro filho, né? Sim. Tá recém-nascido. A responsabilidade do pai de É, suprir ali, né? a A necessidade, né, da necessidade. família. Aí eu acabei indo trabalhar de garimpo. Passei no primeiro garimpo, não deu certo. No segundo, não deu certo. Aí o último garimpo que eu fui foi a Serra Pelada. Essa questão do garimpo veio também, eu ouvi o senhor comentando em alguns locais, mas como é que veio essa questão do garimpo? Era algo assim na época que estava em ascensão, era onde todo mundo vislumbrava em ganhar muito dinheiro, foi por isso? Na verdade, influenciado por um primo que eu Sim. tenho, e ele falou: ah, vamos pro garimpo, porque a gente vamos arriscar, de repente a gente arranca muito ouro e tal. E na verdade, nos outros dois garimpos eram de parente Sim. nosso, né? A gente começou a trabalhar lá, mas não deu muito certo. E na Serra Pelada eu fui trabalhar de diarista mesmo, né? Sim. E aí, chegando na Serra Pelada, rapaz, aquele era um formigueiro ali, tinha 100 mil homens na época, ali 83, Sem contar que era início muito de perigoso, né? De 84, ali o início era muito perigoso. Mas aí eu encontrei um amigo lá que trabalhava também na fábrica de cachaça que eu prestava serviço, que tinha sido a pessoa que tinha me incentivado a montar uma fábrica de cachaça. Sim. E aí encontrei lá o Tião,
E ele me falou da cidade de Balsas, né? Que Balsas era uma cidade pujante, que estava começando a plantar muita soja e tal. Começando a vida ali. E aí bateu aquele estalo de novo de empreendedor, né? Rapaz, eu cansado tenho ainda... Cansado já de bater barranco lá. Eu falei, esse negócio aqui não vai dar certo para mim, não. Aí, o que aconteceu? Pensei, vamos... Tu quer ir trabalhar comigo? Eu vou pegar minha caminhonete, vou trocar num caminhão novamente, porque ele me falou que lá na cidade de Balsas tinha um colega nosso que trabalhava também na fábrica de cachaça, que vendia refrigerante. Sim. Lá na cidade de Balsas. E aí eu falei, rapaz, eu conheço o dono dessa fábrica de refrigerante, eu vou lá e eu peço refrigerante para me revender lá em Balsas, e eu vou, começo a misturar com outras coisas e dá certo, quer ir trabalhar comigo? Ele topou. E ali em 31 de outubro de 1984, eu peguei um caminhão, fui lá, ele me deu a primeira carga, eu fui. E não consegui chegar em Balsas, porque só deu para chegar até Carolina, no Maranhão. Vendedor nato, então, também, não, né, seu Wilson? A necessidade, né, nem que era vendedor. É isso que eu ia falar, a necessidade foi só pular, né? Então a necessidade que eu tinha daqui dar certo, então, foi muito interessante, porque... Quando eu entrei ali naquela rota ali, estava no estreito. Tinha, naquela época tinham começado a asfaltar a estrada de estreito para Balsas, né? Nem asfalto tinha. E assim foi muito bacana. Quando eu cheguei em Carolina, vendi tudo. Eu voltei, peguei o dobro do que eu tinha levado de refrigerante, aí eu cheguei em Balsas. E aquela sensação que a gente tem, Eliel, quando você entra numa cidade, você pensa, puxa, rapaz, você respira aquele ar, você pensa, rapaz, aqui... Esse lugar aqui sentiu, é bom, né? Eu senti que ali tinha algo especial reservado para mim, né? E aí, rapaz, aquele negócio deu muito certo. E aí eu comecei a comprar mais bebidas. E aí daqui a pouco comecei a levar outros tipos de mercadoria, leite, açúcar, óleo de soja. E o negócio deu muito certo. Com menos de 2 anos, né, eu já tinha comprado o segundo caminhão. E aí já levava 2 cargas. Uma com refrigerante e outra com produtos diversos. E aí surgiu a ideia de colocar uma pequena mercearia, porque às vezes eu levava 2 cargas de produtos e sobrava alguma coisa, né? E eu pensei, vou abrir uma mercearia, levo a minha esposa que morava em Imperatriz para Balsas e ela vai ficar vendendo o que sobrar, né? E rapaz, deu muito certo, né? Porque essa mercearia... Ali, em menos de 6 meses, eu tive que parar de viajar, né? E aí eu... Manter o foco lá e tal. Eu passei a ficar dentro. Você teve alguma instrução, seu Wilson, assim, em relação a negócio? Como é que isso foi incentivado, assim, só vê hoje, né? Em relação a pegar esse primeiro carro, caminhão, sair vendendo, já voltar na metade do caminho que não deu para chegar até a meta, né? E já reinvestir. Só acho que foi meio natural ou só sempre teve um pai, mãe, pessoas que te ensinaram a fazer isso? Eu pergunto, né, porque... Não, acho que isso veio, de novo, Léo, muito pela necessidade de sobrevivência, sim, né? Porque eu lembro que quando eu morava na roça com a minha mãe tinha um barzinho que vendia dosinha de cachaça, né? Sim. Na beira da estrada. E aquilo, eu ficava ali, ajudava. Gostava já daquela rotina. E quando eu fui para Imperatriz... Eu vendia bala na porta do cinema. Eu tenho uma passagem minha que eu não esqueço nunca, que eu ia para a porta do cinema e eu não podia entrar porque eu não tinha dinheiro para pagar a entrada do cinema. E eu gostava de ficar na porta ali olhando aquele movimento. E eu vi na época que tinha os caras que vendiam balinha na porta do cinema e eles vendiam muita balinha. E eu pensei, rapaz, eu vou vender balinha aqui na porta do cinema. Aí enchi o saco da minha avó, que eu morava com ela, pra ela mandar fazer. Tinha um carpinteiro perto da nossa casa. Eu disse, dizer pra ela, vó, pede pra ele fazer uma caixa pra mim vender bala na porta do cinema. E eu invoquei tanto que ela fez. Só que ela fez uma caixinha muito pequena e eu ia pra porta do cinema com pouca variedade de bala. E eu não conseguia vender. E tinha um cara do meu lado que tinha uma caixona grande. E ele vendia uns 20 tipos de bala. E ele vendia. A concorrência era forte, né? A concorrência era muito forte. Ali já era um estágio. E aí eu ficava olhando aquilo ali, Ramon, e eu pensava, mas rapaz, a minha caixa é muito humilde. Aí eu tive que ir lá falar Quantos com a minha avó. Quantos anos isso daí? Eu tinha 8 anos de idade, mas 7 anos. Né? Foi bom que provocou, né? Provocou. Tem que conseguir algo maior, algo melhor. E aí depois eu fiz uma caixa maior e ali foi uma grande experiência para mim naquela época. Então eu acho que
A minha vida sempre foi marcada assim por muitas dificuldades, mas porém com muitas vitórias. Então, em muitos momentos da minha vida, eu tenho a certeza que teve a mão de Deus que me Olha puxou que ali em legal. muitos momentos, né? Eu acho que é muito legal Legal, que essa Deus. primeira etapa da vida do Senhor, tá muito implícito, dá para a gente enxergar da necessidade que faz as coisas acontecerem, né? Mas que todo mundo tem um passado muito difícil, né? E muitas das pessoas, elas vivem muito desse passado agarrado que ela foi, poxa, eu sofri tanto na minha infância, poxa, meu pai não fez isso, não fez aquilo. Eu acho que o Senhor é um grande exemplo de persistência, de quando a gente quer, independente da onde a gente esteja, ou do passado traumático ou não, que o Senhor pode interpretar isso não como um trauma, mas sim como bagagem, como a gente sempre fala aqui, né, Ramone? Exatamente. Eu acho que é muito pertinente hoje a gente analisar essas feridas e entender que tudo se torna bagagem ao longo dos tempos. Eu acho que criou a casca do Senhor de começar a atinar para investir, para correr atrás do propósito e fazer do Senhor hoje um grande empresário, logicamente, né? Exatamente, é o nosso papel, né? É o objetivo do canal esse, trazer personalidades, trazer pessoas, porque nada melhor do que o testemunho, né? E o Exatamente. testemunho, ele choca, ele impacta as pessoas. Às vezes as pessoas estão lá vivendo uma vida sei lá, tá travada, toda travada, porque acha que não pode, porque acha que não consegue, né? E Ainda mais aí, hoje na juventude, né, cara? Muito mimimi, a exatamente, galera tudo se dói. E eu acho muito bonito quando vem histórias assim da galera mais antiga, né? Como a do senhor. Eu sou de 87, mas ainda peguei uns baculejos legais e tal. E hoje, rapaz, eu vejo meu filho chorar por cada. A chorar assim, né? Reclamar por cada coisinha que na minha época. Como o senhor tá falando, 8 anos vendendo bala na porta de um. Minha filha hoje com 8, acho que ela não sabe vir aqui só, mora aqui atrás. Entendeu? É Então, a nossa dura eu realidade. acho que é uma das coisas que eu vejo para os pais, inclusive, que nos assistem, né? Tá atinando de novo nos filhos. Essa vontade, se a gente quer um mundo melhor, um Brasil melhor para começar, começa dentro de casa. A gente começar de novo, provocar nas crianças. A gente teve uma conversa muito legal com o André Israel, do Colégio Sim, Batista, Colégio inclusive, Batista. falou. Vai começar. Primeiro colégio que eu entendo, né? Que vai ter uma cadeira de empreendedorismo dentro, né, Isso, Ramon? que eles vão fazer uma escola, né? Eu acho Interessante. que é diferente. A gente não teve essa oportunidade. Eu tiro por mim que aprendi não, né? Tô aprendendo na porrada mesmo. Mas enfim, é um papo para um outro dia. Eu acho que nos negócios, na vida da gente, ela é uma grande faculdade, né? A gente faz, principalmente, não sei se nos outros segmentos, mas os que eu conheço, é sempre um grande mestrado que você faz da vida, né? Sim. Então, esse acompanhamento, essa vivência, se a gente pegar, eu tive muitos momentos que eu tinha tudo para desistir, né? Quando eu ainda viajava para Balsas, antes até de abrir a primeira mercearia, eu lembro que um dia sobrou muita mercadoria em Balsas e tinha uma cidade, depois de Balsas, uns 200 e poucos quilômetros, que era a estrada de chão, né? E eu estava com um ajudante no caminhão e eu falei, rapaz, eu vou a Taço Fragoso e Alto Parnaíba, eu vou tentar vender essa sobra de produtos que sobrou nessa viagem. E eu fui, naquela época o Chevrolet era muito ruim de freio. E na trepidação, quando Passava eu direto. rodei uns 20 quilômetros, o freio começou a não pegar, né? E eu cheguei numa descida, rapaz, e eu vi que a descida era muito grande. Mas eu tinha muita prática no Chevrolet, eu já vinha de quatro, já botei uma terceira. E ele já tinha começado a embalar. E eu vi que não ia sustentar, Reduzindo. reduzi, botei uma segunda. Quando eu coloquei a segunda, eu escutei o estalo, a cruzeta do cardan quebrou e aí o caminhão desceu, que não tinha freio. E quando eu rodei assim, andei uns 50, 100 metros, eu vi que não ia porque a ladeira era muito alta. Aí do lado tinha uma rebanceira e do outro lado tinha um corte. Eu peguei o caminhão, fui lá do outro lado e joguei ele em cima do corte. E ele subiu e tombou do meu Meu lado. E eu saí Deus, arrastando e aqui do seu do lado meu mesmo, lado e o ombro arrastando aqui no chão. Cortou Jesus, todo o meu meu braço na Deus, época e quebrou toda a carga, rapaz. E aquilo para mim foi um grande aprendizado, porque eu
saí de dentro do caminhão e eu saí meio zonzo. Eu nem sabia se eu tinha morrido, se tava. E aí quando eu vi tudo quebrado, aquela bagaceira, eu desci a ladeira correndo e chorando, né? Então são coisas assim que a vida da gente, a gente vai fazendo as coisas por etapa, é com muita dor, sofrimento. E você vê, de quando eu comecei até hoje, só mudou os estágios, mas as dificuldades, as tribulações que a gente vive são muito grandes, né? Então, eu poderia parar com vocês aqui, passar as 2 horas contando histórias de muitas dificuldades. Aí você ia dizer, puxa, mas não teve vitória? Teve, porque senão não tinha chegado até aqui. Então, eu tive muita... passei por muitos momentos que eu tive a oportunidade de morrer, mas eu acho que não era do plano de Deus que eu morresse, né? Eu lembro também, Ramon, que eu fui fazer uma cobrança ali entre Vila Nova dos Martírios e São Pedro da Água Branca, quando eu vendia lá no Pará. O cara me comprou e sumiu. E aí, uns meses depois, eu descobri que ele estava plantando uma roça de arroz, entrando ali, quando nem tinha a linha de ferro ali, antes dessa ferrovia do Carajás chegar aqui, eles estavam fazendo a estrada. E eu rodava pela faixa da estrada de Vila Nova dos Martírios para sair em São Pedro da Água Branca. Eu descobri que esse cara estava plantando uma roça uns 10 quilômetros para dentro. Certo. E aí eu falei, eu vou receber essa conta. Uma pessoa lá de São Pedro da Água Branca disse, olha, ele está plantando arroz, ele vai colher tal mês. Eu falei, tal mês eu vou lá receber. E aí eu parei na beira da estrada, meu irmão ficou no carro, Ramon. E aí eu peguei uma pastazinha que eu tinha, rapaz, e caminhei. E tinha um pedaço da estrada que era numa mata. E uma mata assim, meio fechada. E depois saía numa clareira, que é onde o pessoal estava plantando as roças. Eu cheguei num barraco, era assim umas 5 horas da tarde. E o cara estava batendo arroz. E aí eu comecei a conversar com Porque ele. Porque arroz é tirar da casca, né? Não, aquele negócio. Ele pegava, colhia aquele arroz no cacho e ele batia com um pedaço de madeira. Para sair da caixa. Para sair do cacho, né? E aí eu comecei ali conversando, fui apertando ele, aí a conversa foi ficando mais dura, né? E aí eu comecei a apertar, eu falei, eu vou receber, eu vou levar esse arroz, né? Que não queira pagar, e depois ele foi criando ar, né? Eita. Isso, aí ele pegou uma foice e disse, eu vou te matar agora. Só que eu era magrinho, rapaz, e ágil todo. Ágil todo, rapaz, eu taquei o pé da carreira, moço. E ele atrás. Pega, não pega, eu te mato no instante, rapaz. E eu corri, moço. E aí comecei, quando chegou no meio da mata que tinha aí, escureceu e me desesperei, né? Aí, o carro lá, né? O carro e o meu irmão, eu escutava de longe a buzina, meu irmão buzinando com medo e sem coragem de entrar, né? E aí, de novo, fui correndo e chorando, pedindo a Deus que... Chorando. Oh, meu Deus. Arrependido de ter ido lá? Fazer essa cobrança? Arrependido de ter ido. Mas você vê, eu não tinha um canivete na minha bolsa. Como que eu ia apertar o cara daquele? Mas, assim, são histórias de vivência, de aprendizado. Fazem parte. Que hoje eu agradeço a Deus porque todas as dificuldades que eu vivi, elas me prepararam para chegar no que são hoje, porque foram degraus. Então é uma escada que a gente vem subindo e cada degrau desse tem uma grande história. Sim. Eu tenho uma convicção que eu tirei assim há pouco tempo, né? Assim, estudando. Eu também já quebrei, já tenho passadinho, querendo ou não. E o que eu vejo no senhor encaixa nessa convicção. Vamos começar a falar um pouquinho de empreendedorismo agora, né? Uhum. As pessoas, assim como o senhor vem lá de baixo, tem uma força imensa para começar uma coisa, porque ela quer começar, né? Então ela vai, se empenha, dá... Eu conheço um pouquinho da história do senhor, sou mesmo que dirigia seu caminhão, sou mesmo que negociava, sou mesmo que vendia. A empresa era o seu Wilson Matheus, né? E aquela força ali faz a gente chegar em algum norte, quando a gente quer de verdade, né? Eu sempre falo isso, Ramon também, a gente coloca Deus à frente das coisas, as coisas simplesmente acontecem. Mas é um índice, é aqui um gráfico que começa a subir com a força que a gente coloca. Quando a gente chega aqui em cima, o que eu vejo que muitas empresas quebram hoje, e eu quase me vi nisso de novo, e sabe, foi um sinal amarelo. Que o senhor pode explicar isso muito bem, inclusive. A pessoa faz essa força, vem na humildade, faz de tudo, levanta a curica, chega aqui em cima, o cara simplesmente acha que pode se dar o direito de entregar, de delegar e não fazer mais parte de um processo. Ou por ego,
ou por simplesmente achar que o lugar do empresário não é comandando, né? E começa o declínio dali. Quando ele atinge toda a força que ele fez para atingir aquilo, quando chega ali naquele limite, o cara simplesmente começa a ficar meio preguiçoso, sabe? Achar que não faz mais sentido ele tocar, dar o braço, como eu vejo o senhor fazendo sua empresa hoje. E aí, muitas empresas vêm à falência com pouco tempo depois que consegue uma ascensão, de fato, né? E eu vejo que o senhor faz isso com muita maestria. E uma das coisas que eu mais vi, e eu foi a semana toda respondendo mensagem, pessoas elogiando muito o senhor, que, por sinal, não teve um do contra que fala, não, seu Wilson é um cara realmente que não vale a pena. Obrigado. O senhor realmente fez um legado, né? E a pergunta para o senhor é se acha pertinente isso. Hoje eu vejo o braço do senhor em todas as bandeiras, em todos. Eu não sei como é que funciona. Se o senhor participa de todos os processos, conhece todos os processos, ou se hoje, de fato, delega. Eu sei que o senhor tem uma baita de uma equipe para isso, né? Mas vamos voltar para a raiz. A força continua mesmo, sem ego, com humildade no coração, entendendo o seu lugar dentro de uma empresa, porque se parar também, eu acho que o declínio vem, não é isso, seu Wilson? Olha, com certeza, Léo, porque a gente, quando começa um negócio, a empresa vai crescendo e nós temos muitas pessoas muito boas. Eu tenho assim, uma gratidão que eu tenho, assim, com Deus aqui. Ele sempre me trouxe muitas pessoas que me ajudam muito a carregar esse fardo, porque sem uma equipe a gente não faz nada, né? Só que a gente é como se fosse um guia, né? Como se a gente fosse um piloto da aeronave, né? Então a gente tem que ir dando o norte e a gente precisa estar muito junto, porque a empresa ela tem muitas fases e para você mudar de fase é preciso ter muita sensibilidade, é preciso ter muita dedicação, né? E tipo assim, eu já vi muita gente errar. E você falou uma coisa interessante. O mal de muitos, pelo menos no nosso segmento, varejistas e algumas indústrias que eu já vi passar, muita gente que ficou pela beira da estrada, é que primeiro ele já começa a não querer estar dentro, a não querer estar junto, né? A não querer respirar aquele negócio como ele precisa. E muita gente acha que quando começa a entrar um dinheiro no caixa, acha, puxa, agora estou rico, estou né? Puxa, estou bem, estou folgado agora, eu já não preciso fazer o mesmo. Então, lá na empresa a gente nunca pensou desse jeito. Tudo que a gente ganha, a gente aplica no próprio negócio. Quando você tira o capital de giro da empresa, esse é um seu. Puder dar uma sugestão para quem quer começar o negócio, é preservar o capital de giro, porque foi uma das coisas que nós sempre trabalhamos com muito controle, é nisso. Então as pessoas tiram o capital de giro do seu negócio, às vezes aplica em negócios que são paralelos e ele esquece o seu negócio o seu negócio principal, né? E aí aquele negócio que dá lucro, eu vi muito isso em clientes nossos do atacado no estado do Pará. As pessoas ganham dinheiro com uma lojinha de varejo e ele gasta tudo numa fazenda, numa chácara, e ele esquece de investir no próprio negócio. Então ali é o começo do fim. E a gente não, eu até inventei de fazer outras coisas, mas quando eu vi que não dava, falei, rapaz, nosso negócio é comércio. E eu inventei de criar vaca de leite, inventei de criar suíno, inventei de fazer um bocado de coisa. Como forma de investimento, só pensava na época, mas né? Mas quando eu vi que negócio dava, falei, rapaz, meu negócio é comércio. Então a gente focou ali. Só acho que esse foco é fundamental para o empresário. É uma questão de sobrevivência. Ou você foca no seu negócio, naquilo que você quer
no quase, leque hein? de negócios que um negócio proporciona, né? Sim. Porque hoje, por exemplo, nós temos o Bumba Meu Pão, né? Coisas que agregam, são várias empresas que agregam o mesmo produto. Aí é pertinente, né? Vamos dizer assim. É, aí nós, aqui é porque nós começamos a verticalizar o negócio. E a gente não tem negócios distintos. Eu até vou contar um pouco da história sim, do Bumba Meu Pão, sim. mas o foco é no nosso negócio principal. Então, nós como nosso financeiro, a gente sempre se preocupa, olha, nós não pode ter, pagar de dívida mensal mais do que 50% da nossa receita líquida. Então, essa era a receita que nós tocamos o negócio até hoje. Ou seja, ficava 50% de capital de giro, é isso? É. Assim, se você, sua empresa dá um lucro de 100 mil, tá. você não pode comprometer mais do que 50 mil daquela renda mensal. Tá. Para tocar o negócio, né? Porque uma empresa ela precisa ter caixa. Então, o Brasil, para você sobreviver num país como o Brasil, que ele tem muitos altos e baixos, nós já passamos por muitas crises sim. econômicas, nós precisamos ter caixa para suportar. Então, nós precisamos crescer, nós precisamos ser agressivos, mas, ao mesmo tempo, eu tenho que ser conservador. Mas como é que eu sou agressivo e conservador? Você tem que... encaixar o peso aí, né? Você tem que gastar o seu capital e você tem que investir... com dívida, só aquilo que não compromete o teu negócio. Então, de 2012 até 2019, a gente implantou um crescimento na média desses anos de 19%. Mas por quê? A gente chegou um momento que eu via a necessidade de fazer mais lojas, mas aí o que, que a gente fazia? Eu tinha terreno, mas eu via que a minha dívida está alta e eu tinha uma geração de caixa que não era suficiente, eu pegava esses terrenos e eu passava para um investidor... tocar a obra. Para fazer uma obra, ser um investidor, construir a loja para me alugar. Eu fiz muito isso. Então, isso deu uma vazão muito grande, porque a gente já tinha uma certa dominância do mercado, a gente já era forte em atacado nível, e a gente via uma possibilidade muito grande de crescer mais, abrir mais lojas, porque a gente começou a ver esse mercado, muitas cidades, o varejo local, ele era muito deficiente, né? Nós chegamos um momento ali, 2012, final de 2012, e a gente estava com um centro de distribuição em Balsas muito estrangulado. Chegou ali em dezembro de 2012, a gente tinha mais de 200 carretas na porta em Balsas, que não cabia no CD. Nós perdemos venda porque não tinha como descarregar os caminhões e carregar novamente. Aí um dia o Jesus chegou para mim, nosso vice-presidente hoje, disse, meu chefe, nós temos tudo para dar o checkmate no mercado. Checkmate aí, ó. checkmate. E a gente não está dando porque nós não temos centro de distribuição. Eu acordei e falei, deu estado para ir para isso. Porque era o medo de aumentar muita dívida, sim. né? E aí eu comecei aí, a ir para a Imperatriz. Querendo ou não, você já estava grande. É, né? Nós já estávamos grande. Sim. Você vê, naquela época nós já tínhamos mais de 200 caminhões rodando, caminhões próprios. Caramba. Mas aí a gente analisando, falou, nós temos que fazer o nosso CD em Imperatriz. Você vê, nós tínhamos um CD em Balsas, era quase 30 mil metros, só tinha 18 doca, porque a gente foi fazendo remendo para cá, remendo para lá. E aí eu fiz uma conta com o Jesuíno, com o time. Nós pensamos, rapaz, vamos abrir um CD e já vamos fazer um CD ali de 40 mil metros e vamos botar lá 50 docas e vai resolver. Aí nós fizemos um orçamento, naquela época, em 2012, era 125 milhões de reais e a gente não tinha esse dinheiro, não tinha 30% desse dinheiro. E aí falando pro Borgado, e na época eu tinha uma amizade muito grande com o Sérgio Clemente, que era diretor do Bradesco, depois veio a ser vice-presidente, né? O Borgado dizia assim para mim, pô, vai conversar com teu amigo lá, pai do Bradesco. Pois é, eu ia perguntar isso pro senhor, como é que lá. Resolveu? Porque a maioria dos empresários recorrem de fato, né, um empréstimo. E aí eu criei, quando eu falei com o Borgado, eu falei, mas você era resistente a pegar empréstimo, a empréstimo. Eu era muito resistente à dívida e tal, e aí... A gente resolveu ir e eu falei pro Morgado, Morgado, vamos comprar um vidro de óleo de peroba. Ele... vamos chegar lá serinho. Só me situa, seu Wilson. O Morgado quem é? É o nosso diretor financeiro. Sim.
E aí eu falei, eles, pra quê, rapaz? Um vidro de óleo de peroba, porque óleo de peroba é aquele óleo de passar em madeira, né? Pra lustrar. É, né? E aí eu falei, ó, vamos pegar esse óleo de peroba, passar na nossa cara de pau e vamos pedir esse empréstimo, porque a gente não tinha garantia, né? Como dá. E aí eu cheguei lá e nós fomos, realmente criamos coragem. Negociador nato. É, fomos à sede do Bradesco, lá em Osasco, e o Sérgio, na época, entendeu o nosso projeto. Fizeram contas, né? Fizemos muita conta e você vê, nós fizemos a primeira debênture financeira naquela época. E de cento e... Na época foi 130 milhões, se não me engano, 140 milhões. Só foi pioneiro, então. A gente foi pioneiro. E aí nós pegamos esse financiamento, nós construímos esse centro de distribuição em tempo recorde. E em menos de 6 meses... nós quase dobramos a nossa venda de atacado, nosso faturamento. Que doido, cara. E menos de um ano depois, nós já tínhamos feito a primeira ampliação nesse CD, porque já ficou pequeno, mas aí nós já fizemos com capital próprio. Ah, é, com aquela logística. É, porque como a venda... Sim, aumentou, muito, caixa sobrou, fluxo. E aí a gente fez... No fluxo de caixa que fica, seu Wilson, o que que o senhor dá de dica para reinvestimento? Porque o fluxo ele tem que se manter, ele precisa segurar, ou ele cabe só nos 50, que é reinvestimento, e os 50 o senhor nem mexe, deixa parado, estático dentro da empresa. É porque você precisa ter um capital de giro, você precisa ter uma segurança, porque o seu fornecedor, você precisa pagar ele rigorosamente em dia. Você vê, nós temos 35 anos, nós nunca pagamos títulos atrasados. Eu acho que é o que faz a gente crescer, né, para começar. Porque... uma coisa que eu defendo muito e que vale mais do que dinheiro, e uma prova disso é o que eu acabei de falar para você, desse empréstimo que a gente tomou no Bradesco, chama-se credibilidade. Então, a gente como Sim. empreendedor, aquilo que você falar, você tem que garantir, não Sim. importa. E assim, é baseado nisso que uma época eu comprei um caminhão, na época da inflação, eu comprei um caminhão em dólar, caí a besteira de comprar um Nossa. Caminhão em dólar, uma Mercedes. Eu paguei, na época, o equivalente a 5 caminhões. Mas eu Deus. Paguei. Uhum. E, honrou. Honrei. E isso se chama credibilidade. Então, para quem vai empreender, você precisa ter credibilidade. Porque sem credibilidade, você não vai a lugar nenhum. Porque como que há 8, 10 anos atrás, eu conseguia gente, investidor, para construir loja para me alugar. É muito baseado no meu histórico para trás. Então, tudo nosso... quando a gente tem uma necessidade de financiamento, outros eventos que aconteceu com a gente, as pessoas sempre olham o histórico, né? Qual é o histórico do Grupo Matheus? O que, que o Matheus fez nos últimos 10, 20 anos? Né? Então, isso é credibilidade. Para quem quer começar um negócio, você não pode queimar na largada. Tem muitos amigos aí que nos assistem, né? Galera, inclusive aproveitar para pedir para galera se inscrever no canal aí, quem ainda não se inscreveu. E tem muitos empresários amigos aí que nos assistem, que eu acho que é uma pergunta legal para eu fazer para ajudá-los. Tem gente do Espírito Santo, fábrica de salgado de um amigo meu, tem a galera aqui que mexe com manutenção e reparo de celulares, doutor Apple e tal, tem uma galera legal aí. Qual é a hora de identificar para a gente... expandir nosso negócio? Por exemplo, o senhor começou com uma lojinha lá atrás que viu que, de fato, já estava dando uma demanda ali legal, o senhor cresceu. Mas qual a hora que a gente precisa identificar e qual a melhor hora da gente falar, não, agora eu preciso de uma segunda loja? Porque, muitas das vezes, eu acho que as pessoas atravessam um pouco isso, né? Elas querem quantidade, acha que várias lojas vão vender mais por elas, às vezes focando em uma só. E isso eu acho que é uma tarefa um pouco difícil para meros Léos e pessoas que nos assistem, né? De interpretar. Já tem mestrado aí, sabe? Quando a gente estava em Balsas, é interessante que até 2000 a gente ficou só com uma loja de varejo e a gente trabalhava muito forte no atacado. Porque o atacado saía tudo de um lugar só. A gente tinha um controle daquele negócio. Então, o meu maior medo de abrir a segunda loja era medo de ser roubado. E, de fato, assim, nós abrimos a segunda loja Imperatriz, a gente apanhou um pouco. Aí, na época, surgiu a oportunidade de abrir a terceira loja em Santa Inês.
e a gente abriu em Santa Inês, mas esse negócio era muito sustentado pelo atacado, né? Nós já tínhamos, na época, muitos caminhões, nós já dominávamos uma praça de atacado. Então ali nós apanhamos muito até a terceira loja. Depois a gente voltou para a Imperatriz, construímos a quarta loja, a segunda de Imperatriz. Então nós levamos um tempo ali para entender o processo de controle. Eu com o time ali, nós apanhamos muito, mas nós se desdobramos muito para aprender. Aí quando a gente abriu em São Luís, foi uma dificuldade muito grande, porque aí eu tive que abrir um centro de distribuição aqui. E aí, na época, a gente teve muito desvio de Nossa, mercadoria, nós sim. pegamos quadrilhas roubando a gente Meu na Deus. época, desvio de cargas. E aí, nós tivemos que abrir um CD aqui. E na época eu lembro que a gente inaugurou a primeira loja do João Paulo. E eu caía na besteira de vender no João Paulo e entregar no nosso centro, direto no centro de Distribuição, sim. distribuição. E aí começou a ter desvio. E aí teve uma época que nós tivemos que parar, entrar para dentro, achar uma forma de controle disso, né? Da saída. E hoje o nosso CD sai tudo por peso, o caminhão é pesado na entrada, pesado na saída. Então há uma necessidade, resumindo a sua pergunta, de fazer toda essa analogia para poder Sim, não, tudo entender, bem, tudo bem. é que você precisa ter controle do teu negócio, você precisa ter um controle financeiro. Eu lembro que na época, quando nós começamos a abrir mais lojas aqui em São Luís também, eu tinha muita dificuldade de como criar uma tesouraria central, porque a gente tinha uma tesouraria em cada loja. Aí foi uma época, eu fui muito a São Paulo e eu falava com alguns amigos para deixar eu entender como é que funcionava a tesouraria central, como é que ficava controle de cartão de crédito, conciliação de cartão de crédito. Isso há uns Meu Deus. 12, 15 anos atrás. Eu apanhei demais com isso, né? Mas a gente foi melhorando, dando um passinho de cada vez. E com isso, atrelado a tudo, essa necessidade de controle financeiro, controle de estoque. Acima de tudo, para você entender que você precisa crescer, também tem a competição do mercado. Você precisa entender aonde você vai abrir uma segunda, terceira loja. Nesse mercado, qual é o nível de competitividade, qual é a margem que vai te deixar naquele negócio, né? E qual é a cidade, aonde é que tem mais oportunidade, aonde é que você vai poder colocar mais margem, onde aquele negócio vai te dar sustentação. Então, ela requer um pouco da sensibilidade daquele negócio que você toca. Por isso que, à medida que o negócio vai crescendo, vai aumentando, o risco também aumenta. Então, você precisa ter muito dessa sensibilidade, você conhecer o negócio com mais profundidade. Por isso que a nossa vantagem, e isso é uma das coisas que eu falo muito, que é à medida que você vai crescendo e subindo um degrau de cada vez, é aquela paradinha que às vezes você faz ali, daquele degrau, você olha, dá um 360 e você olha o teu negócio como um todo e você entende o nível de risco que você tem nesse negócio e o que é que você pode fazer para ter esse controle. Aí você dá o próximo O passo. próximo passo. Quando a primeira, vamos supor, a primeira loja está 100% na tua mão, não suporta mais, tem condição de ganhar mais área, mais território, fazer um jogo de war, né? A gente vai marcando e tal. É a hora da gente abrir um segundo, né? Uma segunda loja, expandir de fato, né? É por isso que você precisa sempre ter um caixa. Porque se você der um passo para frente e esse passo ele foi em falso, Tem que ter sustentação, né? você precisa ter sustentação para dar um passo de volta, reorganizar a casa, Recomeçar. fazer um freio de arrumação para você depois avançar novamente. Isso já aconteceu no grupo? Aconteceu. Aconteceu algumas Tá vezes. vendo? Não é com pequeno, não, gente. Isso é, eu acho que é um modelo de negócio que serve para tudo. O cara que vende água, o cara que vende geral, carro. A gente tem que ter essa concepção, né? Vamos só dar um alôzinho aqui para quem nos assiste. Vamos lá. Tem um A povinho pastora aqui. Lourdes, diretamente do Espírito Santo. Um abraço, minha pastora. Dá pra botar Obrigado aí por na tela, Elis? acompanhar. Dá para botar, Tem uma Elis? bola na tela, hein? Ó, a Valéria mandou uma pergunta muito boa. Sim. Eu também ia fazer essa pergunta. Ela perguntou: quando teremos o prazer de ter uma TV 24 horas na sua casa? Ah, olha aí. Que até então é só até 0 hora, não é isso? Da Coama, né? Da Coama.
Olha, é interessante essa pergunta porque a gente, dentro do controle que a gente faz da DRE, de resultado, e você precisa ver esses horários, você aberto, quanto custa essa operação e o que ele vai te trazer de retorno. A nossa ideia era que a gente abrisse a loja da Coma 24 horas, mas a gente abrindo até meia-noite, a gente precisa fazer turnos de 7 horas e 20. E muitas pessoas às vezes falam assim: ah, o Matheus É isso que eu ia escraviza falar. É, funcionário todo e mundo. Rapaz, o tal. A gente ia Matheus é chegar nesse muito ponto bom, ainda, mas né? ele escraviza o funcionário. Eu falo, gente, mas se fosse escravizado, não tava aberta a loja. Hoje tem sindicato, um monte de coisa aí no pé dele que eu tenho certeza que deve ser, inclusive, saco, né? Mas olha, Lidar com você isso. vê, quando a gente abria a loja da Coama até às 21, depois a gente foi às 22. E na época a gente defendia muito com o sindicato que a gente queria abrir a loja. A gente tinha muita dificuldade porque queria muita contrapartida e tal, mas aí chegou um momento que a gente conseguiu abrir. Na época, que já faz tempo, nem lembro da data certinha, que a gente abriu a loja da Coama até meia-noite, nós tivemos que contratar 250 funcionários a Meu mais, Deus do céu, porque gerou nós mais tivemos que empregos. criar mais um turno, porque para a gente abrir até meia-noite, nós temos muitos funcionários que a jornada dele vai até 1h30 da manhã, 2 horas da manhã. Então você precisa criar mais um turno. Às vezes. Então, a gente trabalhava com 2 turnos e meio, nós tivemos que ir para quase 3 turnos e meio. Então, isso requer muito mais quadro de pessoal, você gasta muito mais energia, então você tem um custo operacional. Se a gente fosse medir exatamente hoje, só o que eu vendo de 10 horas da noite até meia-noite, talvez nem compensasse, mas a gente abre porque é Necessidade uma para o necessidade Estado, e assim, é para o uma município. referência. E muitas Sim. empresas, eu vi lá atrás o concorrente nosso em algumas capitais abrindo 24 horas uma loja de hipermercado, só que eles foi fechando ela ao longo do tempo. Ah, é. Ele não, Já é ele um é um negócio em decadência, vamos dizer não, não, assim, né? é, não se sustenta. Então é por isso. Aí Entendi. hoje que eu acho que eu, por exemplo, lá em casa, minha esposa gosta, às vezes gosta de ir mesmo, né? Mas a gente hoje, com a comodidade do aplicativo, inclusive, né? Tá muito. Às vezes, por exemplo, chega em casa de madrugada, você tá na cama ali, em vez de estar fazendo alguma coisa, você já pode pedir do Sim, aplicativo. No outro dia exatamente. de manhã, tá na tua casa, cara. É. Então acaba sendo quase que 24 horas. O aplicativo está ali É. e muitas das vezes chega junto com minha secretária. Entendeu? Dá 8, 9 horas da manhã, tá lá, dá para fazer o almoço. Então dá para fazer esse time, entendeu? Aí já ficou aí esse jabá do aplicativo aí do Mateus. Tá na tela Exatamente. da Remídia, Da inclusive. Remídia, é. Bom, sim, pode falar, Sim, meu irmão. não. Não, a rocha, pô. E assim, eu queria saber, senhor Wilson, quando foi que teve que o senhor viu, que a empresa viu que podia sair do Maranhão? Como foi esse momento? Olha, já no atacado ali, já no final dos anos. No início dos anos 90, a gente já começou a entrar no Piauí, entrar no Pará com atacado. E ali a gente foi aos poucos, né? Atacado, foi avançando. E aí a gente chegou ali no ano 2000, como eu falei, a gente já estava em todos esses estados atendendo quase todos os municípios. Então a gente já entendia a deficiência Necessidade e deficiência. do varejo local em quase todas as cidades. A gente já sabia onde era a cidade mais forte, as cidades que não eram tão fortes. Tanto que, se você pegar, nós entramos no estado do Pará pelo sul do Pará. Primeiro, que estava mais próximo do nosso centro de distribuição, e segundo, que a gente via muito mais oportunidade. Eu lembro que, irmão Ramon, que eu gostava não, gosto muito de Marabá, ali daquela região Paraopebas, é a região pujante, né? E um dia surgiu uma oportunidade de comprar um terreno lá em Marabá. E aí tem um amigo nosso, que inclusive é dono da agência de publicidade nossa. E aí nós fomos lá e eu falei: não, deixa eu ficar no terreno aqui. Ele ia atrás do corretor, né? Ele foi atrás do corretor e eu fiquei ali contando o carro. Contando os carros, porque ali em Marabá tinha ali aquela rotatória que passava muito carro. Eu fiquei ali sentado
no morro lá, contando os carros, e daqui a pouco o Nilson Takaji disse, rapaz, que o cara tava perguntando quem é aquele doidinho que tá contando carro. Vou te contar quem é esse doidinho. Chega aqui. Inclusive, um abraço pro seu Takaji aí, nos deu a honra de fazer parte desse projeto com a Remídia e divulgar nas telas também. Um abraço aí. É. Eu queria fazer uma pergunta pro senhor, que eu faço para todo empresário. Opa, vamos lá, galera. Vamos compartilhar aí, ajuda a gente a levar essa mensagem. É o que eu falei para Ramone, vai pagar uma consultoria do seu Wilson por aí. A gente sabe que uma consultoria é muito cara. A gente está aqui, seu Wilson veio para servir, para acrescentar para vocês. Se puder ser bênção na vida de outras pessoas, compartilhando aí, ajudando a gente a levar essa mensagem, se inscrevendo no canal, a gente agradece. Voltando para minha pergunta, uma pergunta que eu gosto de fazer para muitos empresários, até porque aqui em São Luís eu sou ludovicense, tá, gente? Não estou falando mal do Maranhão. Sou nascido aqui, fui embora cedo, mas sou nascido aqui. Muitos empresários reclamam da mão de obra aqui do nosso estado, né? Das pessoas, da cultura das pessoas aqui. O que que é um... Eu vi o senhor falando aí, que tem gente que acompanha desde os primórdios do Grupo Matheus, né? É. O que que essas pessoas têm em comum? O que que é um funcionário padrão? O que que ele consegue fazer para chegar lá, seu Wilson? Eu queria ouvir do senhor. É, Léo, as pessoas elas precisam ser treinadas, né? Já dizia o nosso querido Oscar, o campeão de basquete. As pessoas, você é um mão santa, então eu sou, além de ser um mão santa, eu sou mão treinada, né? Então existe treinamento, então todos os nossos gerentes, até pouco tempo, 100% são formados em casa, né? Agora, recentemente, depois de abertura de capital, a gente contratou um time de fora, um time que está tocando aí o Nordeste para nós, mas a gente sempre forma todos os nossos gerentes em casa. Então, a gente tem um plano de carreira muito definido. E é muito bacana a gente ver hoje, Léo, Ramone, a gente está inaugurando loja no Ceará, está inaugurando loja em Pernambuco. Sim, é um orgulho para nós, Maranhenses. Aí você vê, a gente não tem dificuldade. Lógico que a nossa base, como é 100%, o pessoal de base geralmente é primeiro emprego, né? E a gente tem, e aqui e lá tem a dificuldade, mas é uma satisfação muito grande. Nós fomos inaugurar a loja em Teixeira de Freitas. Teve gente... quase lá perto do Espírito Santo, né? Eu fui criado em Espírito Santo. Na divisa de Minas com o Espírito Santo. E eu encontrei muitas pessoas que foram para dar apoio na loja daqui de São Luís. Foi gente de Belém, de Marabá. Teve gente que passou 4 dias no ônibus para chegar lá. E as pessoas felizes lá e tal. Vamos ver ali na véspera. Nós fizemos um evento, grito de guerra. E a turma toda... junto. Então isso é que dá satisfação, ver que a gente tem um time que entende. Veste a camisa. E lógico que, Léo, Ramone, você não vai ter 100% das pessoas que vão gostar de você, que vão aprovar. Vai ter sempre aquelas pessoas do contra, mas isso é normal. Em qualquer lugar tem. Vai ter aquelas pessoas que acreditam, vai ter aquelas pessoas que não acreditam, umas vão crescer, igual nós temos hoje. Pessoas que estão com a gente aí há 25 anos, mas teve muita gente que ficou pelo meio da estrada. São pessoas que elas não querem... Não vestiram a camisa. Não vestiram a camisa e não pensam no futuro, né? Porque uma mensagem que eu sempre falo para os jovens em todas as nossas inaugurações é que eles pensem na família, porque quando você é jovem, você acha que 18 anos, 20 anos, você vai ter a vida inteira, né? E a gente já viu muitos casos, a gente que tem hoje mais de 40 mil funcionários, a gente já viu muitas pessoas que chegaram lá na frente e falaram, puxa, mas o fulano que começou junto comigo, agora ele é um diretor, ele é um gerente. Por quê, de unidade, né? Tem um porquê, não tem, senhor? E eu não consegui. Então, eu sempre levo essa mensagem, olha, acreditem, dê o seu melhor, faça, porque nós somos uma empresa de oportunidade, vocês estão vendo, a gente cresce, a gente está promovendo muita gente. E as pessoas hoje entendem isso porque elas estão vendo na prática, mas enquanto elas não viam, muita gente de fato não acreditava. O senhor, muito legal, eu acho que serve para muitos que nos assistem agora, e eu sempre falo isso, é entregar o melhor sempre, cara, independente do que você está fazendo. Tem gente que se destaca vendendo água, eu já vi aqui em São Luís, o rapaz da água, sabe?
Eu acho que é uma das fórmulas do sucesso para a gente se conseguir de fato sair da zona de conforto, entregar o melhor e conseguir chegar em algum lugar. Eu queria ver com o senhor agora um pouco sobre. Sou muito questionado sobre a humildade, né? Quem assim já acompanhou. O rapaz dali é Ilson Matheus mesmo, tem gente que nem sabe, É, tem né? gente que Rapaz, não é nem possível que é acredita. Ilson Matheus e tal. Eu tenho os meus porquês, mas eu acho que é uma coisa nova para, não sei se nova também, mas para os poucos que conhecem o senhor, sabe que o senhor é um cara que hoje entrega a Cristo, né? Segue ao nosso Senhor Salvador. E o senhor atribui essa humildade através dessa doutrina de servir o próximo, ou o senhor acha que vem de base, da essência do Ilson Matheus? E como é que isso contextualiza em relação à espiritualidade no meio dos negócios? Como é que o senhor transpira isso? Há muitos anos atrás eu decidi ter uma vida aonde, se eu perdesse tudo, eu conseguiria viver do mesmo jeito, Feliz. feliz e com pouco eu viveria. Então, sempre tive isso na cabeça, até porque eu vi muita gente do nosso segmento quebrar, mas assim, se acostumou numa vida de Padrão de vida. ostentação, num padrão muito alto. E eu sempre procurei me manter num padrão de vida um pouco inferior, que qualquer problema que eu tivesse eu conseguiria sobreviver. Mas, e eu não entendia isso. O porquê disso? Porque eu acho que isso Sempre buzinou sempre buzinou na mesmo, minha né? cabeça. Sim. Mas hoje, como cristão, isso está muito mais convicto na minha cabeça, na minha mente, que a gente precisa ser assim. Sim. E ostentar, você se achar que é melhor do que as outras pessoas, eu acho que Deus não aprova isso, porque próprio Jesus, ele falou muitas vezes que veio ao mundo para servir e não para ser servido. Então, o maior exemplo Cristo nos deu quando lavou os pés dos seus apóstolos, né? Então, eu acho que nós, como seres humanos, eu acho que a gente não deve achar que você está acima do bem, do mal, que você pode pisar nas pessoas. Você tem que cobrar, né? Porque numa empresa como nossa, você tem metas, você tem um padrão de trabalho. Então, a gente tem um diretor nosso que ele gosta de falar essa frase, eu vou trazer ela para vocês. A gente tem que ser duro com os processos e ameno com as pessoas, né? Então, é isso que a gente, como empresa, tem que fazer, né? É, meu amigo. É, com certeza. E a gente não deve confundir as coisas, né? Sim. O trabalho, né? E as pessoas. Às vezes a gente confunde a questão de lidar com as pessoas, porque não, hoje, ainda mais hoje que o politicamente correto tá aí, né? O pessoal se vitimizam, né? Hoje você, só por alterar um pouco a voz com a pessoa, a pessoa já está se criando um teatro, uma coisa toda, né? Tem toda uma questão, né? Mas, Mas tem uma pergunta, pode terminar aí, acima depois a de gente tem uma tudo, né, pergunta aqui. a gente tem o dever de amar as pessoas, e isso não quer dizer todo tempo só passar a mão na cabeça. Amar Sim. também é disciplinar. Sim. Não é isso, Wilson? É, o próprio Jesus disciplinava, né? Exatamente. E a palavra diz que o pai que ama o filho corrige, É. né? Então, se você não é disciplinado por seu pai, no caso aqui exemplificado é Deus, então fico preocupado, porque se eu estou fazendo acontecer, não está acontecendo nada. Não estou tendo uma prensa ali por causa de alguma coisa errada que eu fiz. Então, tem algum problema aí. Não é isso? Uma Mas o maior exemplo é que o quanto Deus disciplinou o povo de Israel no deserto, né? Deus Exatamente, é verdade. vira e volta, tinha Deus ali do lado deles, dia e noite, e vira e volta ele sentiu falta de alguma coisa, eles murmuravam, É né? E verdade. Deus corrigia eles ali. Chegou um momento que Deus falou para Moisés, eu vou dizimar esse povo. E Moisés orou, né? E Intercedeu ali por eles. intercedeu por eles,
E Deus evitou de dizimar eles ali naquele deserto, né? O homem é um homem dizenado, viu? É, um abraço para dizenado. uma pergunta um pouco íntima, mas o senhor responde também se quiser. Como é que entrou, assim, Jesus na sua vida? Foi depois de ser o seu Wilson Mateus hoje, ou já vem de uma base ali de família, lá de trás, os primórdios da infância? Olha, Léo, eu sempre temi muito a Deus. Eu sempre respeitei. Eu desde a minha infância, hoje olhando para trás, eu tenho muitos momentos hoje que eu olho para trás e vejo que ali A teve a mão. mão de Deus. Eu também falo a mesma coisa. Muitos Tremenda. momentos na minha vida. Só que, como todo jovem, eu cometi muitos erros na minha juventude, mas eu passei por muitas provações, eu passei por muitas tribulações e eu cheguei num momento que o inimigo queria ceifar minha vida, porque É uma Satanás, batalha ele quer espiritual, matar e né? destruir. E a gente, eu já não tinha paz, eu não tinha sossego. Depois já de grande, Já seu Wilson. depois de uma empresa já grande, eu cheguei um momento que eu vi que nada valia a pena, porque eu tinha um buraco grande no meu coração que não preenchia com nada, não tinha nada no mundo que preenchesse. A festa não preenchia, a bebida não preenchia, a prostituição não preenchia, e eu, por muito pouco, eu não cometi uma besteira com a minha própria É vida. mesmo, senhor. Chegou a E esse momento. isso, sim, foi. Aí eu chegou no momento que eu falei, gente, eu preciso mudar o meu jeito de ser. E aí foi então que Deus foi me preparando, preparando, e eu cheguei um momento que eu, rapaz, eu tenho que entregar a minha vida a Jesus Cristo. E assim, mudou muita coisa na minha vida. Mas mudou muita coisa. E hoje eu digo, a empresa do tamanho que tá, não, as pessoas que estão lá Só fora, ali não dá não, né? não pense que não tem tribulação. Pelo contrário, tem muita tribulação, tem muita dificuldade, uma rotina de trabalho árdua. Você viu, sair lá agora, eu deixei Sim. lá o Jesuíno com o time do comercial lá numa sala discutindo um monte de coisa, né? Tem muita tribulação, mas quando você pensa que você tem um Deus que resolve as coisas para você, Que você vai à frente, né? que vai à frente, quebrando as lanças, desatando os Você nós. escuta muita intuição? Eu sou desses que escuto muito aquela vozinha. O que eu chamo de Espírito Santo, tem gente que chama de Neo, o que quer chamar aí, mas Mas a gente é conduzido, né, a seu gente é conduzido. E olha, vale a pena você servir a Deus, vale a pena você orar, vale a pena você conversar com Deus, vale a pena você ter conhecimento da palavra. Eu vou te falar uma coisa, a melhor coisa que aconteceu na minha vida foi conhecer Jesus Cristo, foi conhecer a Amém. palavra. Se eu, há 10 anos atrás, 15 anos atrás, eu tivesse conhecido a palavra como eu já conheço, e olha que eu conheço ainda muito pouco, mas nossos pastores da nossa igreja, eles, uma das coisas boas que nós temos na nossa igreja é a escola bíblica, e a gente Sim, tem ali estudar, né? um ensinamento profundo da palavra, então isso hoje me dá uma sustentação. Você imaginar, eu não me via, não conseguia pensar eu sem ir numa festa. Eu não Só conseguia, gostava muito, era muito baladeiro, né? gostava de festa, gostava de tá, Algazarra, namorador e todo. aí aquela coisa chegou um ponto que você viu que aquilo leva à destruição. Eu Sim, não, sim. aí depois eu não me via sem tomar uma cerveja, sem tomar uma garrafa de vinho. E eu fui Hoje o de senhor é zero álcool, zero, zero, né? zero álcool. Eu não tomo nada de álcool. Nem Não me nada, faz né? falta Eu nada, nem também, eu tô cerveja, nessa, nem né? álcool, nem nada. Tanto que eu tinha problema de fígado, e esses dias eu fiz vários exames e o médico falou, rapaz, Esteatose hepática, né? o médico falou, rapaz, tu deixou de beber de faz muito tempo isso. Pois é, teus exames aparecem isso. Então, Glória a tudo Deus. isso é melhoria de vida, né? Então, entregar a vida a Cristo e você
ter o seu domingo ali com a sua família. Rapaz, isso não tem preço. E hoje eu sou feliz, não porque só porque a gente tem uma empresa grande, porque a empresa Sim. nós temos muita tribulação, mas Uma alegria que vem de lá é muito maior, né? você chegar em casa, ter a sua família, igual eu tenho três filhos, tenho uma esposa, tenho três filhos maravilhosos do segundo casamento, tenho dois do primeiro, enfim. E hoje eu tenho uma satisfação, tenho uma alegria de chegar em casa porque eu tenho uma convivência com os filhos, né? Sim, Isso não tem preço. eu ia perguntar exatamente isso para o senhor, entrando um pouquinho no âmbito familiar, que a vida do empresário, o senhor falou que deixou uma reunião lá agora para estar aqui, né? Como é que é no seu dia a dia? O senhor consegue pesar isso direitinho? Hora da família, hora da igreja, hora de trabalhar? Como é que é a vida de um grande empresário, assim, de Inserida nesse rotina, contexto nesse aí, né? contexto? Olha, eu tenho. Hoje digo, tenho a grata satisfação. Às vezes eu chego 10 horas, 11 horas em casa e meus filhos estão esperando. 10, 11 horas, É, todo e dia todo isso. dia. E eu tenho um filho pequeno, o Davi. Os outros foram assim também. Então, do mais velho até o Davi, eles me esperavam para tomar banho comigo. Então, o Davi, quase que todo dia eu chego em casa, ele toma banho comigo. Entendeu? Tá me esperando. E é muito bacana Esse porque momento de vocês do dia, né? e o domingo nosso, porque a gente já não eu não trabalho domingo, né? Sim. Então domingo nosso é para nossa Para igreja, é família, para para igreja. a igreja, para a família. Então nós ficamos juntos, nós vamos para a escola bíblica, à noite nós vamos para o É, culto, que a gente bacana. almoça junto, a gente passa o dia junto. Enfim, é Deus maravilhoso. traz isso, né? Deus traz essa estabilidade, esse Torna equilíbrio. leve, né, o E a fardo. consciência que a gente adquire não tem preço. E você vê tudo que eu já aprendi hoje, eu ainda acho que é pouco. Então eu assisto muito, ouço muito hinos, eu vejo pregação É uma conexão é diária, né, seu uma Wilson? conexão diária. Eu falo muito isso. Não é fácil conectar a Deus e falar, eu sou melhor do servo e não sei o quê. Eu me sinto assim de vez em quando saindo um pouquinho de perto. Aí você vê que as coisas, opa, calma aí, não são assim não. E você vê na hora o gráfico despencar aqui em todas as áreas da tua vida. Aí você reaproxima e é o dia a dia. Acorda. Você ouve ali uma música que, né, te conecte com Deus, suas orações vão para os princípios, vão ali para sua. Ei, Maurinha, boa noite. Vão ali para sua. Para sua rotina e que acaba que. Eu não vou lembrar agora quem falou isso, que eu acho que o senhor usa isso muito bem. É pregue, se necessário, use palavras, né? Eu acho que é mais atitude. Uma das coisas que, assim, quando você começa a ler a Bíblia, no começo lhe dá sono, você não Demais. É. entende muita coisa e tal. Demais. Mas quando você cria o hábito de ler a Bíblia, aí você, no dia que você não lê, você sente falta. Sim. E tem tudo. Hoje na Bíblia tem É o tudo, manual da vida é em o todas manual as da vida. áreas. Sim. Tudo que você precisa para viver como ensinamento está na Bíblia. Se você pega as cartas de Paulo, tem tudo, é o manual. É o manual, é verdade, do criador, né? É. O criador deixou o manual para a gente É. É. seguir. Falando em manual, qual a dica que o senhor dá assim de ouro, manual, a receita de bolo do seu Wilson para o crescimento de quem está começando uma empresinha, Sim. sabe? Eu acho que é necessário. A gente já falou que o senhor já quebrou, eu já quebrei, todo mundo já quebrou e deu certo depois. Mas a receitinha do bolo ali para a gente conseguir uma ascensão empresarial. Acho que hoje, com a competitividade que tem no mundo, é você descobrir os nichos de mercado, né? Então, a gente vê muita gente se dando bem, né? Hoje, você vê, tem pessoas que começam do nada ali uma confeitaria, sei lá, começa a vender alguma coisa na internet, Sim, e as lojas. pessoas vão crescendo, vão criando um negócio do nada, e ali entra aquilo que nós estávamos falando agora há pouco. Aí você Sim. vai botando um pouquinho, um tijolinho aqui, outro tijolinho ali, e acreditando naquele negócio, e aquilo vai dando certo. Então tem muita.
Parece não, né? Mas se você olhar para o mercado hoje, tem muito nicho de mercado, tem muita gente crescendo, muito microempreendedor. Tem. E tem espaço para todo mundo. Eu acho que, assim, você vê como Deus faz as coisas. Muita gente fechou as portas durante a pandemia, mas o que você vê de empresas que têm aberto, e olha que eu estou rodando quase todos os estados do Nordeste, que tem gente abrindo pequenos negócios, gente ali agarrado, feliz, tratando e crescendo. Então, eu diria que tem muita oportunidade e as pessoas só precisam ter a consciência de que elas precisam ter dedicação, como nós já falamos, elas precisam cuidar do capital de giro, elas precisam cuidar daquele negócio, ele, a família e tal. Colocar a gente, Deus nessa receita, né? Colocar Luiz? Deus à frente de tudo. Recentemente a gente lançou uma bandeira aí de umas lojinhas de conveniência franqueadas. E você vê armazém, que né? É armazém, então são você vê que tem muita gente que tá pegando aquele negocinho, tá cuidando muito ali, tá. Legal isso. Então é o início. Então tem muita gente, muitas franquias que estão sendo abertas e você tem pessoas ali que largou seu emprego, que botou um pequeno negócio. Eu tenho visto muita gente dando certo. Outra Pode coisa mostrar. Boa é a questão do primeiro emprego, né? Assim, sim. Dando, o Matheus dando muita oportunidade para jovens, né, ingressando Sim. no mercado de trabalho. Exatamente. E uma outra coisa que cresce muito e que tem um mercado muito disputado, e se eu dissesse, ah, você vai fazer um curso superior, você vai tentar uma profissão, eu diria, faça tecnologia da informação. É um mercado disputadíssimo. Sim, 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 sim. Hoje, esse mercado aí, ele é muito carente. Tem milhares e milhares de vagas em aberto aí pelo Brasil. Então, quando eu vejo alguém falar, ah, vou fazer um curso de direito, faz um curso de desenvolvimento de sistema que você vai ganhar duas vezes, três vezes mais do que um advogado. Eu falei isso pro meu filho esses dias. É verdade. E foi o pulo do gato dentro não, da empresa. E assim, né, os meus ouvintes que estão ouvindo desculpe, não tenho nada contra o curso de direito. Eu acho que é um bom só curso. Só pulo do gato, só isso. Eu só estou falando alguma dando coisa. Dando um conselho. É só dando um conselho, porque... forma-se muito advogado por ano, forma muito administrador de empresa por ano, e a gente está buscando no mercado desenvolvedores e a gente não acha, né? Falando nisso, Silvio. Olha só, olha que gancho aqui, rapidinho, fala, galera. Fala, vocês fala, não estão entendendo. Nós estamos com um dos maiores empresários do Brasil, sim, aqui na nossa frente. Para quem não conhece o Wilson, é do Brasil, gente. Entendeu? Veio da Forbes aí há pouco tempo, o cara que passou pela Forbes. Tem que ele falar sobre isso aí também depois. Nós estamos falando, olha o gancho que ele está deixando aqui. Para os seus filhos que estão em casa, não existe desenvolvedor no mercado. E dicas de passagem, que eu tenho pessoas dentro da minha família que trabalham, inclusive já trabalharam para o senhor, que hoje estão muito bem e não para de um querer roubar do outro e querer Disputa. Aumentar o salário deles. Entendeu? Então, você aí, o menininho lá que gosta do videogame, essa galera aí, pega essa galera, centraliza para essa área de desenvolvimento, de sistema, de software, de tudo. É um puta, um baita de um salário que todas as empresas empregam, dá para você começar muito bem, e é o futuro. E a maioria deles ainda trabalha home office. Olha só. Eu tenho um amigo que ele trabalha com uma empresa em São Paulo, trabalha em casa aqui. Sim. Amônio, só aproveitar aqui essa paradinha, essa campainha aí que chegou, foi um presente da nossa amiga Maura, da Personalité Brindes. Tempo que a gente tava conversando, ela produziu essa bela caneca pro senhor. Checkmate, eu fui, nossa fotinha que a gente tirou há pouquinho aqui. Nossa, é pra ficar lá na estante, lá do Matheus. Pois né? É, mostrando a proatividade aí. Tá aqui, seu Wilson. Deixa eu mostrar aqui pro pessoal. Mostra pertinho. Mostra aí. Se eu deixar lá para lembrar do Léo e do Ramone, o tempo todo lá. Lembrar do checkmate que o senhor teve aqui. É isso. Eu vou deixar, ó, pro senhor ver, tá aqui a caixinha depois para guardar. Aí você olha assim, rapaz, agora que eu tô vendo que eu sou muito feio mesmo. esses dias eu tava onde, meu Deus? Fui em Alagoas, eu fui numa audiência com o governador. Deixa E aí, apareceu a fotógrafa lá do governador. E aí, tirar a foto e ela me ajeitar. Não, ajeita a camisa, não sei o quê e tal. Eu digo, não, preocupe, não, eu sou feio mesmo. E situações assim, senhor? Você teve uma história que eu ouvi o senhor contando?
Menino, ele ia para algum lugar, ele foi convidado para ir para algum lugar. Aí, pronto. E ele comprou um terno, não sei aonde, numa loja. E aí você me disse que ia Foi, guardar. foi, Conta essa história pra não gente. foi a que eu falei da a roupa que eu comprei do shopping de Recife? Sim. Eu fui num evento em Recife, muitos anos atrás, e aí uns amigos me convidaram para ir no shopping. E eu nunca tinha entrado num shopping ali. Quando eu tinha tava começando em Balsas ali, É eu nunca mesmo, tinha cara. entrado num Um shopping shopping. numa capital. E aí eu fui com esse pessoal. E aí eu passei em muita loja bacana e eu queria comprar umas calças e umas camisas, né? E aí, rapaz, entrei na loja e eles se afastaram de mim, né? E eu comprei lá as calças e as camisas e eu vi que as calças precisavam fazer a barra. E a loja disse: "Não, nós faz a barra, você passa mais tarde aqui que você pode vir buscar as calças, que as No barras estão ponto, prontas." vão estar tudo feito. Rapaz, aí eu saí atrás dele, rapaz, demorei para achar ele, porque o shopping era muito grande, moço. E aí, rapaz, depois eu voltei. Quem disse que eu achei a loja? Perdi a roupa. Aquele bande loja, só muda o Rapaz, nome, eu digo, só mesma se eu coisa, tivesse um né? giz para marcar as esquinas. Eu tô acostumado, é assim, né? Perdeu. Então a gente tava falando de faculdade, essas Tiver coisas. pergunta aí, manda pra De faculdade. Qual é a graduação do Wilson Matheus? Conta esse ela. Ah, segredo aí pra gente. legal. Ah, eu não fiz curso superior, até porque Olha tive que só. trabalhar muito cedo, né? Faculdade da vida, né? É, eu fiz a faculdade da vida, mas hoje eu sou consciente que as pessoas precisam É ter um curso necessário, né? superior, né, para poder. Já é uma. É, quando você faz um curso superior, você já passa por um processo seletivo natural, né? Então, tem que conciliar, né? Só que eu acredito também que eu acho que o jovem, para fazer um curso superior, ele primeiro precisava fazer um curso técnico para entender. Antigamente era muito assim, né? É, A então, questão eu vi técnica. muito o Estado de São Paulo, a gente fazia muita feira lá, e o Estado de São Paulo, uma época, ele fez um negócio muito bacana. O cara entrava, começava a trabalhar, ele fazia um curso técnico lá disponibilizado pelo Estado, e aí ele centralizava, arrumava o um emprego naquilo, depois ele fazia um curso superior em cima daquilo que ele trabalhava. Porque às vezes um jovem, ele vai começar a vida, ele não tem muita noção. Então você pega jovem que ele faz dois cursos superior, tenta dois, três, para poder se achar. Ele faz um curso, gasta 5 anos, 4 anos fazendo um curso superior, e depois ele descobre que não é bem aquilo que ele É, quer. acontece. Então eu acho que, para mim, eu tive a felicidade de poder me sobressair sem ter um curso superior, mas chegou um momento da vida que eu precisava ter muito mais conhecimento, mas eu tive que, assim, sofrer o dobro para poder aprender se eu Sim. tivesse tido uma faculdade, né? Dependendo do segmento, inclusive, se você não tiver um curso superior, você tem possibilitado de crescer, né, Sim, seu Wilson, a sim. empresa. É. Aí, para compensar isso, eu fiz muito workshop, né? Eu tive a felicidade, porque as indústrias pagavam muito, então eu fiz muito workshop fora do Brasil, viajei para muitos países. Eu tive a felicidade de conhecer quase o mundo todo, fazendo viagens por Ou fornecedores. seja, o conhecimento é necessário, ele está aí na sua rotina, né? Até porque a gente aprende todo dia novas coisas. E um Não pouco é de tudo, né? simplesmente, ah, seu Wilson deu certo e não tem faculdade, vou seguir esse modelo. Não é Não, isso. não é isso. Ele teve a necessidade dele, que deu sorte, sorte e também estava escrito, né, as coisas para acontecer, Foi mas abençoado, né? sem capacitação também, que ele busque de ficar tentando dar o melhor dele, não acontece, né? O Vamos homem para. é um semeador, né? Você semeou e você está colhendo. Ó, meu amigo Júnior Negreiros, doutor Apple, tá perguntando como foi empreitado o seu Wilson na pandemia. Pergunta por gentileza, Boa, Léo. boa qual é a pergunta. pergunta? Como foi empreitado o seu Wilson na pandemia? Ah, foi um desafio muito grande, Léo. Na pandemia ali foi um negócio diferente, porque a gente estava lutando pela vida, né? A gente via muitas pessoas pela vida, e o nosso segmento, que era alimentar, que não podia fechar, né? E a gente fez um grande esforço, durante a pandemia ali, porque a gente tinha muito medo, não sabia, era muito desconhecida essa doença, né?
E ali no começo a gente começou a receber muito aquelas imagens da Itália, onde muita pessoa Sim, morria foi. por falta de respiradores. A gente tem um escritório de importação lá na China, em Shenzhen. Nós temos uma pessoa, uma chinesa, que trabalha com a gente. E na época a gente virou esse negócio de cabeça para baixo para comprar respiradores. Então juntamos aqui com o Estado Que e a gente legal. fez uma Sim. força-tarefa com muitos empresários. Fizemos uma caixinha e compramos muitos respiradores. E eu deixei uma reserva técnica na época de respirador, porque eu digo, se faltar respirador, nós temos os nossos funcionários. E aluguei Olha, que clínicas. legal, Na sim. época, o teste era muito difícil, então nós fizemos uma maratona, porque a única forma de você saber na época, antes de ter os testes, era fazer uma tomografia para saber se o pulmão estava sendo comprometido. E ali já era um sinal. Então a gente começou, nós alugamos algumas clínicas. Nós fizemos milhares de tomografia em todos os estados. Então foi uma maratona. Que E em bacana. alguns momentos você via a loja cheia, Ajudou gente, aqui. demais, Rapaz, meu Deus do sim. céu, como é que vai ficar Era isso? A gente precisa. acabou que Problema, para né, venda alavancou, né? Porque a gente mais em casa, o preço estava consumindo mais. Para o negócio em si, ótimo. Mas eu vou até entrar numa questão depois com o senhor, mas para a questão dos funcionários, estava perdendo funcionário também, querendo ou não, né? Deve ter tido uma A perda. gente teve até muita sorte. Eu acho que Deus botou a mão no nosso negócio, porque você vê de mais de 40 mil funcionários. Qualquer perda é muita perda, mas eu acho que a gente teve ali 5, 6 funcionários só. A gente, infelizmente, perdeu. Mas a gente, pelo que a gente viu de outras empresas, que foi muito maior esse percentual. Então, eu acho que a gente tem que agradecer muito a Deus por isso. Mas, assim, foi um momento muito difícil. Eu fui um dos, na empresa, fui um dos primeiros que peguei, né? E passei, Foi, assim, senhor. e Chegou a foi pegar, uma então. loucura, né? Porque as pessoas queriam saber como é que eu tava Foi e a gente meio que uma polêmica nessa época, né? assim, meio Se que isolou, me sim. isolei na época, não deixei vazar muito que eu tava, e Aham. até porque para não desestimular o time, né? Mas em seguida eu saí, felizmente foi leve, e eu saí e fui para as lojas novamente, e foi bom porque eu peguei mais cedo e aí eu pude, Já estava livre, já já. estava Podia. livre, e aí assim, tocou a Antes de vida. responder aqui sobre o seu carro preferido, Golzinho 1.0, Eu fui eu vou. recebê-lo lá no Gol. Sério? Até Recebê-lo lá, hoje, senhor, tá lá na né? porta. Eu quero fazer uma pergunta aqui para as donas de casa. Ah, Matheus, está muito caro. Não sei o quê. A gente sabe que a precificação depende de uma série de fatores. Uma delas é impostos, esse negócio todo e tal. Na conjuntura atual que a gente se encontra, qual a tendência do mercado hoje, sendo bem transparente? Você acha que o preço um dia pode ainda voltar um pouquinho? Porque, de fato, aumentaram muito as coisas, a gente não estava preparado para isso. O salário mínimo meio que não está batendo com o que está acontecendo no geral, né? Qual a expectativa do senhor e o que dizer para as pessoas que acham que está muito caro? Da onde que vem a precificação de tudo isso? Olha, a gente já vê algumas categorias, Léo, voltando. Agora mesmo nós estávamos uma discussão sobre excesso, ruptura lá na empresa, e a gente estava discutindo categorias como arroz. O arroz já começa a cair, você vê, começa a ver óleo de soja já com a tendência de queda. Lógico que você tem algumas commodities que dependem de algumas variáveis do mundo. Você pega combustível, Combustível, que meu Deus. é atrelado a dólar, você pega óleo de soja, que é atrelado a dólar, então a grande maioria, mas a gente acredita que deve voltar muitos preços. A É, gente já senhores, que vê essa coisa boa. tendência, né? Então a Que gente bom. acredita muito porque não se sustenta, né, esses preços que estão aí, né? Eu acho que é bom se eu falar, porque às vezes a gente tem essa tendência de achar que dali não volto, dali continuo, né? E aconteceu isso em vários estágios do, né, de política, de tudo que aconteceu. Para a gente, Léo, nós tivemos aí muitas batalhas com a inflação. Nós tivemos ali em 86, 87, inflação de 80% ao mês. Então a gente já É viveu muita muita coisa nesse coisa, país. sim. E Pior do que tá hoje, né, muito pior, rapaz? Isso aí, se as pessoas não muito entendem, pior. já Nós foi pior. tivemos muitos planos econômicos, onde teve confisco, teve mudança de moeda, teve de tudo um pouco. Então, o que nós estamos vivendo hoje é ruim,
Mas diante de muitas coisas que a gente fichinha, já viu, né? Que a gente já passou lá atrás. A gente, não quero dizer como já Sim, ouvi falar, tem. mas tem a dificuldade, gente, é uma Entende, realidade, né, seu Wilson? entende e Sim. tal, a gente tem que trabalhar em cima disso, tem que respeitar esses momentos, mas a gente acredita muito que o nosso Brasil volta para os eixos. Eu acredito, porque Eu acredito nosso país é um país muito forte, é um país rico, tem de tudo, e eu vou lhe dizer com muito conhecimento de causa, Léo Ramon, eu visito muitas regiões produtoras, eu tenho orgulho em muitos momentos de ser brasileiro. E Brasil é referência nisso, né? É um Brasil, uma referência. Você vai a Tianguá, tem uma região produtora muito grande, você vai a Juazeiro, Petrolina, é muita produção, você vai ali para Chapada Diamantina, muita produção, você vai para o Rio Grande do Sul, Paraná, aqui Minas Gerais, sul do Maranhão, Maranhão, você vê Piauí, você vê um país onde tem muita terra seca, mas pelo contrário, Piauí produz muita coisa, Ceará produz muita coisa, enfim, o Pará produz muita coisa, e esse Brasil é muito forte, eu acredito demais nesse Brasil, acho que cada um de nós tem que dar o seu máximo, tem que trabalhar, todo mundo tem que parar de criticar mais e trabalhar, entender, antes aliás, de criticar menos e trabalhar mais, eu acredito muito nisso, então se cada um acreditar nisso, eu acho que nós temos que ter um pensamento positivo, e é assim que eu penso, né? Eu acho que durante esses 35 anos de vivência da nossa empresa, eu acho que esse aprendizado ficou muito forte na minha cabeça. Grandes coisas estão por vir, né? Grandes coisas estão por vir. E como um grande empresário, o senhor deve ter relação com outros grandes empresários do ramo nacional, né? Ou até internacional. Como é essa relação que você tem com eles? Tem um grupo de WhatsApp? Como é que é? Tem assim uma troca? Tem, nós temos um grupo de supermercadistas, eu tenho muitos amigos. Você tem relação até com o dono da van? Nós temos com... Vocês são sócios, né, em não. algumas coisas, não? Não, é uma coisa que ficou, né? É, a pessoa fala muito isso, mas não existe sociedade nenhuma. Essa é um loja amigo. Da van aqui não tem nenhuma sociedade com o grupo Matheus? Não, nada. E nós temos... O grupo. Nós temos muitos grupos de varejistas. Antigamente nós tínhamos um grupo chamado Sinergia, que eram os quatro, cinco redes de varejo, a gente fazia um encontro por mês em São Paulo. Agora, recentemente, nós tivemos, no final do ano, em dezembro, nós passamos por um problema muito, muito grande. Nós tivemos um problema na nossa comunicação, no nosso centro de distribuição de Imperatriz. Nós compramos um projeto de umas antenas de Wi-Fi, essas antenas não funcionavam. E eu virei o Brasil inteiro e liguei para alguns colegas do Rio Grande do Sul, de Santa Catarina, enfim, e cada um ajudou como pôde. A gente troca muita informação e é muito bacana, porque a gente faz muito esse benchmark. Você é um cara muito procurado, né, também. Esse network faz parte, a gente sabe que faz favorece. Faz parte porque os problemas que tem uma rede de Santa Catarina, Rio Grande do Sul, São Paulo e outros estados é o mesmo que eu tenho. Então é muito bacana. Essa troca de experiência é muito bacana. Chega uma fase também que eu vejo que o senhor anda por aí normalmente como uma paisana, como diz o policial, né? E chega uma hora que eu acho que as pessoas também confundem, elas querem estar perto ou para se aproveitar de algo ou por interesse de alguma coisa. Isso acontece muito com o senhor ou a simplicidade é uma barreira para que isso não aconteça? Eu acho que a gente tenta levar a vida, pelo menos no meu caso, eu tento passar o máximo no anonimato possível, porque a vida fica mais fácil, né? E aí esses dias eu tava em Recife, né? Eu tava com essa camisa aqui, aí eu tava com... Com a farda do... tava com o Ademilton e o Sandro, que é nosso diretor lá. E a gente ia fazer uma visita nos concorrentes e falou, não, vamos comprar uma camisa pra ti e tal. E aí tirei essa camisa e vesti uma camiseta. Aí a gente entrou numa loja lá no bairro de Recife. Aí quando nós entramos na loja lá no bairro, aí chegou uma moça, me abordou e disse,
vocês estão precisando de alguma coisa e tal? Eu digo, não, senhora, não estou precisando de nada. Aí ela olhou para mim e disse, você é o Wilson Mateus. Esconde mais. Eu digo, acabou meu disfarce. Um mundo globalizado como esse e tudo digital. Rapaz, então... mas isso também chega uma hora que acaba virando uma satisfação, né, seu Wilson? Sou muito semente, sou, inspira muitas pessoas. Eu sou um cara que eu modelo muito o estilo de vida do senhor, de verdade. É o que eu quero, assim, pra mim. E um dia eu vou fazer parte desse grupo de WhatsApp aí, desse gigante aí, se Deus quiser. Entendeu? É, a gente tem que ter meta, né, senhor? Você tem que correr atrás. É. E, uai, o não a gente já tem de várias maneiras. Exatamente. Entendeu? Eu corro pra ser o melhor no que eu faço, assim como o senhor também correu. Temos que assim, lutar. Tem que lutar, meu amigo. Quem é que vai lutar por nós, seu Wilson? É verdade. Deus só, né? Só Deus. E aí, só a nossa Deus. Parte nós temos que fazer. Tem que fazer. O homem só abre mão dessa timidez de estar ali nos bastidores quando ele também é chamado para a obra, né? É verdade. Ele apresenta, já apresentou culto, já... já está mesmo. Legal. E fala bem. Os também. Filhos, então, fiquei impressionado quando seu filho foi todos apresentar. Todos os filhos também já converteram? Estão nesse processo aí? Não, ou... só os menores. Eu tenho dois filhos do primeiro casamento que não se converteram ainda e... Mas, são os meninos também empresários, aí Black Swan, essa galera, mas, né? Em nome de Jesus, um dia eles vão. Vai, mas é, a palavra diz que crê, né? Do Senhor, e será salvo tudo em casa. Ah, sim. Mas eles quem concordam e tal, né? Sim, com sua escolha, esse negócio todo. Faz parte, né? Faz parte. No momento, seu Wilson, quando chegou lá, quando apareceu o seu nome na Forbes, como é que foi esse momento aí? Como é que você reagiu? O que você achou? Isso mexeu com seu ego? Não. Eu achei muito ruim na época, porque aquilo dá uma visibilidade muito grande. Sim. E para mim, de coração, uma das coisas que eu não gostei, sim, quando a gente abriu capital, foi aparecer o nome. Foi a IPO, né, que vocês fizeram. Quando nós fizemos a IPO, então houve uma busca frenética. Esse Wilson Mateus, né? Calma aí. Quando foram ver o homem, é simplesmente o maior do Brasil. Só faltou... Meu Deus do e aí céu, daí vem as polêmicas, né? Porque... qual é a fonte? Tá ligado com quem? Surgiu até um burburinho na época também, não sei se foi antes, com relação a ter alguma coisa com o governador. Mas tipo. Você vê que aparece tudo, então é aquela coisa, você não... Não dá pra fugir, né? Você não satisfaz muita gente, todo mundo, né? Nem todo mundo vai entender, vai ter as críticas, que isso é normal, né? Mentiras, mas, boatos. Quando eu falo assim, as pessoas às vezes têm vontade de me conhecer. Isso muitos anos atrás, tem uma história interessante, que eu tava com uma pessoa que desenvolvia o sistema pra nós, e dizia, pô, Mateus, tem um cara lá em Açailândia que gostaria muito de te conhecer. Isso já é uns 15 anos atrás, e que a gente já vendia muito ali a Sailândia, em Tinga, aquela região toda. E aí um dia eu fui conhecer essa pessoa lá, né? E aí fiquei lá na sala, na antessala, esperando ali uma meia hora ele poder nos atender. Quando eu entrei com essa pessoa que me apresentou, aí ele ficou olhando para mim. Disse, você é o Mateus? Eu disse, sou eu. Rapaz, pensei que era um homão, rapaz. Seu cara, tu não tem cara de Mateus. Gente, pra quem tá assistindo a gente de fora, outro estado aí, vocês vão entender agora o seguinte. Seu Wilson acabou de falar, foi na Forbes, o empresário mais rico do Brasil, esse negócio todo. E a pergunta de Júnior agora vem a calhar, né? Seu Wilson, pra quem não entende... é um homem de muitos bens, tal, mas o carro que ele anda, gente, é um Golzinho 1.0, não sei se é um 1.0, é um Golzinho básico, comum e tal. Volkswagen, né? Volkswagen. Tem uma paixão com Volkswagen, que ele contou a história aí do... E isso tem um porquê lá de trás? Explica pra quem não entende do senhor isso. Na verdade, sim, como eu já falei, eu resolvi levar uma vida simples. Mais simples, sim. Mais simples, e eu acho que não vou mudar nunca. Não é, o Gol não é 1.0, é 1.6. Viu? Olha aí, ó, já aumentou a cavalaria, pelo menos, meu amigo. Rapaz. Tem uma pergunta aqui da Andressa Vandrielli, diz assim, não sei, não é nem uma pergunta, é um comentário.
Que aula de empreendedorismo e educação financeira. Surreal. Lembrei muito dos ensinamentos do meu pai. Saio sempre renovada mentalmente e espiritualmente quando escuto sua trajetória. Deus abençoe. Amém. Excelente. Abraço, Andressa. Aqui o Djalma, lá do Espírito Santo, está perguntando. Eu acho que, não sei, acho que sou lógico, o senhor pode responder. Sócios podem ajudar a impulsionar o meu negócio? Qual o modelo de negócio eu tenho na cabeça, assim, em relação à sociedade? Ou tocar só, como o senhor tocou sempre, né? Eu acho que sócios podem ajudar, né? Agora, sociedade você precisa ter realmente pessoas que pensam pelo menos parecido com você, mas é sempre uma ajuda, né? Se você pegar alguém que soma com recurso e soma com conhecimento, é sempre bem-vindo. Aquela pergunta que eu fiz para o senhor lá atrás, eu não lembro se o senhor respondeu. O senhor consegue hoje participar de todas as áreas da empresa? O senhor sabe um pouquinho de cada? Como é que funciona, assim, um grande empresário, o status dele dentro da empresa, assim, de saber movimentar o negócio, reuniões? Eu sei que o senhor tem demais, né? A gente pode não dominar 100%, mas precisa ter muito conhecimento de todas as áreas, né? Porque tem assuntos que você precisa tomar decisão, né? Mas você precisa ter um time técnico que auxilie a gente, mas a gente precisa ter o tato ali, ter o tato a, e ter a decisão final ainda é do senhor hoje. A decisão ainda é minha, lógico que não é só minha, mas eu sou uma participa, cadeira. Né? Eu sou uma cadeira, né? Uhum. Nós somos diretores que tomam decisão, mas a gente precisa ter conhecimento. Tem muitas áreas da empresa que são áreas que são difíceis, né? Que às vezes a gente não são as melhores áreas que a gente se identifica, que mas gosta. Que gosta, mas você precisa realmente tomar decisões e a gente precisa se aperfeiçoar, você precisa buscar mais conhecimento em todas essas áreas. Se tem uma área que gosta mais, assim, que vê assim como a menina dos olhos do Wilson Matheus, é o setor? Engenharia. É. Olha. Eu gosto muito de obra. Ah, tá. A parte de construção em construção, si, civil. O senhor é daqueles entre gostar de desenhar ali um esboçozinho. Eu via muito meu pai fazer isso. Não é nem desenhar, eu gosto de comprar terreno e ver a obra subindo. Olha aí. Que bacana. Hoje os terrenos são todos 100% do grupo e vem aportes financeiros para levantar. Como é que funciona? Não, a gente escolhe os terrenos. A gente faz os projetos, nós temos uma equipe de engenharia muito grande, nós temos muitos arquitetos. É própria do grupo? É própria. É? Nós temos uma equipe de engenharia muito grande e às vezes a gente compra os terrenos, a gente faz os projetos, desenvolve a obra. Algumas a gente constrói e depois faz os... Build suite, né? Não, quando a gente constrói e a gente depois passa, isso chama sales back. Ah, tá. É como se fosse um build suit. Uhum. Aprende a falar inglês, né? Então a gente passa muito dessas lojas, mas os projetos todos são feitos em casa. E a grande maioria dos terrenos são comprados por a gente. Que bacana. Então tem essa entrega do grupo para os investidores e ao contrário, quando também o senhor quer que seja uma loja específica. Tem loja, né? Porque são muitos os modelos de negócio que a gente faz. Nós temos muitas lojas que a gente aluga o terreno e constrói, aí a obra é nossa. Uhum. Aí nós tem gente que tem terrenos e que constrói naquele terreno dele. Agora, por exemplo, nós estamos com algumas obras para a gente começar em Recife. Tem umas 4, 5 lojas que... Só pensa em Sul, Sudeste, esses negócios, ou só Nordeste? Só Norte e Nordeste, Então, nós estamos discutindo algumas lojas em Recife, que tem algumas lojas que os investidores já são donos do terreno. Ah, tá. Então, a gente está ajeitando, estamos fazendo o projeto e eles vão... Nossa empresa de construção vai construir para eles, para eles alugar para nós. Entendi. Então nós temos uma equipe que gerencia a obra, porque nós já temos muitos fornecedores, temos fornecedores aí com mais de 20 anos. Então uma loja nossa, ela é uma linha de montagem. Então tem uma empresa que faz o piso, outra que faz a elétrica, e assim sucessivamente. Então nós temos esses parceiros, mas os projetos são nossos e a administração da obra é nossa. Então tem o parceiro que vai fazer um BTS para nós. Sim. E, algumas dessas, não todas,
A gente vai lá e constrói e entrega para ele na chave. Uma forma nova e muito inteligente, né? Esse BTS. Para quem não entende, se você quiser montar um hospital, meu amigo, se tiver um projeto bom, você fala, rapaz, eu quero um hospital com tantas macas, tantos respiradores, a água lá tem que ser essa daqui, o computador, eu quero tudo da maçã. O cara vai e constrói, meu amigo, te entrega a chave, não é Então, isso, por exemplo, Wilson? nós temos uma matriz de responsabilidade no contrato que nós passa para o investidor fazer até a marca dos disjuntores da Olha parte aí. elétrica. É, A gente escolha do grupo, né? já coloca lá nessa matriz. O senhor, eu sei que acredita muito nesse modelo de negócio e eu queria pessoalmente perguntar, se o senhor investe nisso em ativos, como é que é o investimento hoje do seu Wilson em relação a fazer o dinheiro dele ser saudável na vida, pessoal, pessoa física aí já. Uma dica aí pra gente. Além das ações que eu tenho do Grupo Mateus, né? Sim. Eu também sou investidor de BTS. Eu Olha que tenho uma massa. holding, imobiliária familiar. Aliás, eu tenho duas holdings. Eu sou sócio com os meus filhos e a minha Ah, legal. ex-esposa numa holding familiar. Mas eu tenho uma outra que é minha, que hoje é dos meus filhos menores, né? Ah, sim, Então já preparando para eles já ali. preparando para eles, então é uma holding, tem poucas lojas, né? Porque quando a gente fez a abertura de capital, a gente fez uma primária, uma parte e outra secundária. Então essa parte secundária era para os sócios, então essa minha parte da secundária eu também invisto, eu faço lojas. Ah, tá. Já é investimento próprio, vamos Próprio dizer meu, assim. Pessoa física mesmo que está envolvida em outra coisa, né? Então a gente faz muitas coisas. Eu tenho alguns parceiros que a gente faz mall, pequenos malls, né? Sim. Imobiliário. Então eu Aí é pro invisto. Brasil todo, né? Como eu te falei, eu gosto muito de comprar terreno, de fazer obra. É onde o coração canta, né? É a paixão, é o hobby. Tem um projeto aí futuro que ninguém sabe aí que tá por vir, alguma Não, coisa. não. Um parque, uma coisa, um, Não, né? essa é coisa simples. A gente Parque Matheus. faz para realizar. Será que o senhor conhece as duas pessoas aqui que mandaram dizendo que são seus fãs? Tiago Matheus e Ah, Pauliana estão assistindo aí. esses são especiais. Exclusivo. Estão dizendo para você mandar um salve, Olá, mudança. Tiagão, a Pauliana, Thiago é o menorzinho, né? o menorzinho é o Davi. O Então é a Davi. Pauliana, o Tiago, o João Pedro e o Davi. Já tá maior que a gente, É? Só o Maior que. Thiago. Tudo O já, Thiago gente. tem 15 anos, já vai fazer 16. O Grande João já. Já Pedro com tem barba 13 ali. e o Davi tem 7. Um abraço aí pra família do seu Ah, um Wilson, que eu tenho abraço, um certeza beijo que é um aí alicerce pro senhor. Refrigério, né? Se eu chegar em casa e ser recebido aí de braço aberto. A verdade, é esposa, uma com bênção. carinho. É uma bênção na vida da gente. Seu Ah, Wilson, cara. falar só rapidinho Sim, é de por causa quem ele do horário do homem, acompanha. É, né? realmente, o homem tá. De quem ele acompanha, né? De quem é ali seu braço direito, né? De quem é ali essas pessoas que são seu alicerce ali na empresa, né? Falar um pouco deles assim. Eu já conheço, né? Você Que conhece? o Jesuíno. Inclusive foi o Jesuíno que fez. Sim. Foi com ele que eu fiz essa ponte com o Léo. Muito Então eu obrigado, seu Jesuíno. apresentei Sim. a Remídia através do Jesuíno. Eu não vou chegar. Eu pensei assim, pô, vou chegar no seu Wilson. Não Um abraço pro meu precisa. primo Pablo Figueiredo, pastor Pablo, que nos assiste agora também, Isso, o Pablo que que também fez a participou nossa desse ponte, processo, né? verdade. Sim, Pablo, um ele tá abraço. assistindo aí. Tá bom? E aí, a questão do network, né? Eu acho que E aí, eu vim com o irmão Jesuíno também. Um abraço se estiver vendo a convidar o irmão gente. Jesuíno aí para Esse fazer um cara papo que com é a gente. resistente aí, que o senhor só até falou: tem que chamar Jesuíno, tem uma história bonita para contar. É isso que a gente quer aqui. Não, Jesuíno é uma É seu pessoa. braço direito hoje, E o Jesuíno, né? esquerdo E também, e as esquerdo, pernas. os membros, É um tudo. cabo que vem de quando, seu O Jesuíno tem 25 anos, trabalha que tá com a gente. É Ele vem mesmo. lá daquela fase do É. começo. É, o Jesuíno hoje não é funcionário, ele é um sócio, né? Sócio. Que Sócio do negócio. bacana. Isso é ser bênção, né, Ele seu Wilson? começou como com o senhor ali? É, começou como Legal. auxiliar, ele preparava os livros de preço para os representantes, ele Olha só. organizava os eventos. Se mostrando cada vez É, mais o ativo, vestindo Jesuíno a é uma camisa. pessoa muito inteligente, muito dedicado, né? Sim. Uma Faz pessoa parte que aí do seu tem, convívio. eu tenho um respeito muito grande por ele.
E acompanha ali no. Acompanha. É o Josué. O Moisés está aqui, o Josué é jesuíno. É. Gente, infelizmente a gente teria muito mais papo. Eu também não posso tomar muito o tempo do seu Wilson. Ele precisa voltar para a família dele. O dia já foi corrido. Já. A gente tem um tempo aqui pré-estabelecido. Eu queria muito agradecer o senhor pela simplicidade e pelo coração de nos conceder esse convite, né, Ramon? É muito honrado. Eu acho que vem daí a gente, eu começo a entender de fato da mão de Deus nos processos. O Ramon sabe muito bem dessa história. Eu estava prestes a desistir do checkmate aqui. Não é fácil, a gente está toda quinta aqui tentando, sabe, puxar um papo legal que agregue, tá bem sempre. Eu tenho uma empresa para tocar que já me consome também um bom tempo. Mas Deus me deu esse propósito para ser usado como semente na vida das pessoas, de levar uma mensagem bem. E a primeira dica que o Papai do Céu me deu foi o Ramone, que ele chegou numa época que eu estava meio fraquejando. Foi algo despretensioso. Falei, Ramone, me ajuda. Né? É. Aconteceu então, de ele, Deus, né? Ele veio envolver mais a palavra de Deus, uma coisa que eu sempre toquei, mas era um papo muito empresarial e é uma coisa que eu faço questão de embutir no nosso assunto para as pessoas verem que tem luta, tem batalha, mas também que tem Deus à frente de tudo sempre. E a maioria dos empresários que aqui passaram muito bem sucedidos tem Deus na receita do bolo deles. Ah, eu acho isso para mim hoje, a minha meta de vida, fazer isso para as pessoas entenderem, plantar essa semente minha e de Ramon. A gente conversa muito sobre isso e de verdade eu fico muito grato. É o que eu falei, eu sei do seu tamanho, reconheço, e o senhor fazer essa gentileza de nos doar um pouquinho do seu tempo aqui em prol também de passar essa mensagem para as pessoas, para mim, assim, impagável. O que eu posso fazer pelo senhor é só agradecer e orar que a vida do senhor continue muito plena, muito com muita saúde, muito próspera. E queria te agradecer aqui em nome da Remid, em nome do Léo, em nome do Ramon, em nome da Aranha Studios, que aqui a gente faz o nosso podcast todas as quintas. Muito obrigado de coração, viu, seu Wilson? De verdade mesmo. Eu que agradeço, Léo, Ramon aí. Foi muito, muito bacana esse nosso bate-papo aqui. Espero ter contribuído aí muito. Um pouco com o nosso ouvinte, com nossa conversa aqui. Eu acho que assim que o mundo evolui são essas conversas, exatamente, essa troca, verdade, de experiência, de conhecimento. Uma vez uma pessoa me falou um negócio que não esqueço nunca, que a gente não pode ser o livro fechado, né? Que a gente tem que ser o livro aberto. E eu acho que o mundo evolui por essa troca de experiência. Acho que os países se conversam, as empresas se conversam, as pessoas se conversam, troca ideias, e é isso que faz o mundo melhorar e crescer, desde que a gente esteja imbuído com amor no coração. Que a gente com um propósito, com né? Com propósito, eu acho que a gente tem que ter, de fato, essa gratidão, saber que tudo que nós temos, isso é dádiva de Deus, Ele que permite isso. Então, tudo temos que levar a Ele, né? Mas nós estando aqui, nós temos que ter amor no nosso coração para que a gente possa dividir esse conhecimento, partilhar, esse bate-papo. Então, para mim foi muito, muito satisfatório. Obrigado a todos vocês. Quero que você seja abençoado aí, Léo, Ramon. Amém. Nós já se conhece aí há muito tempo. Nós, glória a Deus, é verdade. Nós congregamos junto ali. É um colega um homem abençoado, e eu tenho um respeito muito grande pelo Ramon. Ele está lá todo domingo na nossa escola bíblica, está lá no louvor. No louvor, né? E isso é muito bacana. Muito obrigado e espero aí poder contribuir mais vezes, sempre que puder, estarei aqui com você. Obrigado. Viu, gente? Obrigado, seu Wilson. Obrigado. Só deixar um abraço aqui, que já recebi a mensagem de um amigo, Rogerinho, que desde que eu falei que ia vir, Léo, me manda o link, eu preciso muito ver essa entrevista, esse bate-papo, na entrevista, né? Seu Wilson, tem muito a somar. Um abraço, meu amigo Rogerinho Batata, da R Monte Veículos, viu? Um abraço pra você e pra família, que Deus abençoe. Você tem alguma finalização? Só aí, lembrando, tá, galera, que é para compartilhar e que é para se inscrever no nosso canal, tá bom? E a entrevista vai ficar gravada aí para você assistir na hora que você quiser, na hora que você puder,
né? E tem muita coisa para agregar a você, vai edificar muito a tua vida para o bem, né? Às vezes a gente dedica tanto tempo para coisa supérflua, para coisa que não vale a pena. Então dedica teu tempo para algo que vai contribuir, né? A Bíblia diz para a gente, né, transformai-vos, né, pela renovação da vossa mente. Então isso não é só um papel do Espírito Santo, é nosso em buscar conteúdo que vale a pena, né? Algo que Que agregue, acrescente, né? né? Verdadeiramente, sim. Exatamente. E o homem é aquilo que ele pensa, o que ele tem na mente. Então coloca coisa boa na tua mente, coloca. E esse é o objetivo do Checkmate, em trazer pessoas como o seu Wilson, e ele não sabe o quanto, né? Ele já edificou a vida das pessoas, edifica nossas vidas, né? Com esses exemplos, com essas atitudes e com o testemunho dele. Né, que só vem a dizer que há esperança, né, que você pode conseguir ir em frente. E com Deus, meu irmão, aí mesmo é que Não você é mais tem que erro. vencedor. Verdade. É verdade? Querido, obrigado. Gente, obrigado mais uma vez. A gente vai ficando por aqui. Siga a gente aí, se inscreva, compartilhe. Se você quer, a gente vai Curte. tentar sempre estar buscando pessoas de referência no mercado, sabe? Para estar levando essa palavra aí de amor para vocês. Eu acho que é muito importante eu falar, essas pessoas que estão aqui não pagam nada dessa estrutura aqui para a gente. Isso daqui é uma retribuição de quem acredita no meu trabalho da Remídia. Eu simplesmente coloco aqui. Esse canal aqui não tem propósito, fins lucrativos, de fazer ganhar de alguma coisa. É simplesmente para passar a mensagem do bem. Então, se você quiser continuar recebendo essa mensagem do bem com pessoas que acrescentem, assim como o seu Wilson veio, se inscreva, É importante. compartilhe, ajude a gente a criar essa corrente do bem, sabe? De levar uma esperança para essa galera que veio da pandemia aí, sabe? Poxa, fechou o negócio, não sabe como recomeçar. E eu tenho certeza que tem muitos episódios lá para trás que acrescentam esse que a gente está assistindo aqui agora. Dá uma maratonada aí em alguns, sabe? E conte com a gente, meu número todo mundo sabe, tá aberto aí, se eu puder somar com alguma coisa. Instagram. Ramone, tem, ó, ouçam o Ramone todo 92,3, todo sábado, É, às 9 é o meio-dia. às Muito nove a bem. O meio-dia, programa lá. programa Legal. excelente do Ramone lá. Um abraço para todo o time da 92, o Ramon, Ramon Hernandes. a Enki, uma galera legal lá, Tivemos a sabe? honra de ter seu Wilson lá também. Graças a Deus. Deu uma entrevista e também tá lá no Eu Instagram. ouvi, eu ouvi. Tá lá, arroba 92 na web. É isso. Gente, a gente vai ficando por aqui. Até a próxima. Essa quinta a gente não vai ter. Na próxima quinta a gente volta. Se Deus permitir, fiquem com Deus. Até a próxima. Até a próxima. Valeu, Deus gente. abençoe. Obrigado. Valeu. Tchau, Valeu. tchau. Tchau.